Estamos no ar, estamos no ar, não é isso? Boa noite para você, Estamos ao vivo aqui, mais um ligados na TV, podcast do Observatório da TV. Muito boa noite a todos. Bom dia, boa tarde. Enfim, se você não assistir ao vivo, depois vê gravado, né? Acontece. Eu sou o Fábio Costa, muito prazer. Mais uma vez ou pela primeira vez, mais uma vez também está aqui comigo o meu amigo Fábio Augusto. Tudo bem, Fábio? Ah. Boa noite, tudo Vai, Boa noite. Boa noite a todos. Boa noite a todos. Estamos aqui reunidos mais uma vez para falar de TV, né? Falar das notícias que temos aí por agora. É... Atender aqui aos comentários de vocês também que interagem com a gente, né? Pela nossa thumb, como vocês puderam ver, também pelo texto descritivo, o nosso gancho para o encontro dessa semana são os lançamentos de abril do projeto Resgate e do projeto Fragmentos. Né? E aí aí faltou é, é, que consideramos só as novelas né mas faltou um resgate do mês que é a Justiceira, né dia Isso. 29 né a Justiceira, a era Justiceira muito boa inclusive e a originalidade de Em família a originalidade de em família Pois é e de sob nova direção Sob nova direção sob já, já tinha entrou. mas foi originalidade né? e... não é resgate eu, eu fiquei confuso com isso aí. Eu acho que é resgate, porque. É resgate, é, ah! é resgate sim, é. é. resgate de é. série ou minissérie. Sim. Então esse mês tem dois, porque cinco é. segundas, né? É, o Espigão, ela entrou hoje, dia 8, né? Entrou hoje. O Espigão, novela do Dias Gomes, como Eric Bretas, nosso saudoso, né? Não pois por ter não. morrido, mas porque não ocupa mais o cargo lá no Play. ele havia dito em outubro, novembro. É que o espigão ia ser lançada na data possível mais próxima do aniversário de 50 anos, né? Isso. Então, ele, ele já sabia no fundo que podia ser dia 8, mas ele não quis dizer dia 8, porque aí ia ter aquela turma para encher o saco. Ai, por que não antecipa para o Nossa. dia primeiro? Porque aí é o dia 1. Primeiro... <laughs> <Aí>, eu... <laughs> Com certeza eu tenho. Estamos <laughs> aí dando graças a Deus que a novela tá faltando só um capítulo. Né? Nossa, é. Pois é. 50 anos, ela tá faltando só um capítulo. Não vamos reclamar que tá faltando esse um capítulo, pelo amor dos meus filhinhos, que eu nem tenho, hein, minha gente? Por favor por favor Clarita né? não reclamemos <laughs> e basicamente é isso né convido todos vocês a comentarem aqui conosco quem puder fazer o super chat quem puder ser membro do canal a gente lê as perguntas na frente inclusive das pessoas nessas condições né e sejam bem-vindos todos e quem mais chegar daqui a pouco tá bom a gente sabe que a turma vai chegando né no decorrer do olha só gente temos aqui já muitas interações é, quer ver ó espera aí o, o João Pedro. Ó, tem uma coisa que não tem nada a ver com esse negócio do Play, uhum. mas eu já vou falar porque é interessante isso aqui. Ó. Boa noite, Fábio. O que você acha da comparação de Mania de Você com a novela mexicana Querida e Inimiga? E será que a própria Gabs vai cantar Mania de Você no tema de abertura? Bom, eu espero que não. Nada contra a Gabs. Mas Sim. eu espero que a novela não chame Mania de Você é. e não tenha essa música na abertura. Também nada contra Rita Lee. Mas é que Mania de Você... Mania de Você é o um nome de novela das sete, né, gente? Eu, eu acho, né? Não sei. Eu não gostei desse nome não, também, não. É. E sobre semelhanças com Querida e Inimiga, acho que o, o nosso Guilherme Mendonça poderia falar melhor, né? Que ele é um entendido é. em mexicanas, não está aqui hoje. Um abraço para ele. É... Você não viu essa novela, Fábio? Eu não vi. Eu não, não conheço gente, essa novela. Não faço ideia. Essa querida inimiga. Eu lembro que passou e então, tal. É... Mas assim, a história de mania de você é hiper clichê, né? Então... É, então, assim, né? Não, não, não tem, se a gente for procurar, não tem, nada tem de outras, de né? Assim, Sim. Eu não assisti essa novela Querida Inimiga, eu não conheço a história. Eu vi gente falar que tem semelhanças, João Pedro, Eu vi. Mas eu não sei dizer pra você que gostei ou que não gostei dessas semelhanças e tal, porque assim. É... As, as novelas contam histórias. As novelas contam poucas histórias, de um modo geral. É a mãe que procura o filho, é o filho que procura o pai, é a fortuna, é a empresa, é o Antenor Cavalcante, hum. entendeu? É o Albertinho Limonta. É, né? Então eu acho que é natural isso aí. Eu acho que o João Emanuel Carneiro, inclusive, não deve ter nem ideia da existência da novela Querida Inimiga, nada contra ela, não quero diminuí-la. tá? Mas realmente é isso. Eles são muito fechados na, em determinadas referências que eles uhum. têm na vida. Sim. E eu não acho que o João Emanuel Carneiro seja o o potencial espectador de novela mexicana possa estar errado, né? Mas enfim. É... Agora, destrinchando um pouco mais antes de ler aqui algumas perguntas, comentários que vocês estão mandando, gente. Fábio, você deu uma sapeadinha no espegão hoje já? Não dei, não deu tempo. <laughs> não deu tempo porque, né, gente? Trabalhamos. Então, hoje bastante. foi difícil, foi corrido. Hoje foi difícil. Mas assim, eu tô querendo, eu tô querendo pegar o espegão para ler agora, para ler. Para assistir agora Sim, mesmo, né? Para maratonar. E, é, e a turma, a turma ansiosíssima, né? Porque, como foi dito pelo nosso Eric Bretas, agora é oficial, né? O Bem Amado, que já estava na plataforma quando ele falou isso, e o Espigão, que entrou agora, são as duas novelas ah, mais antigas chique. preservadas na íntegra. Ah. ou o mais perto disso né? Sim. se a gente for considerar a íntegra efetivamente tudo, sem faltar nenhum capítulo essa novela não entrou ainda ah. né? é o que? é pecado capital? é escalada? Né? Ah. se escalada entrar sem faltar nenhum capítulo, é escalada se for pecado capital, já entrou Sim. mas senhora, que vai entrar se tiver inteira já é estreou antes de pecado capital então já pega a vaga Sim. vamos aguardar, né gente? Cuca legal não é, né? <laughs> Cuca legal não é. é. E. E. Despedida de solteiro. Você pretende. Essa finalmente chegou, né? Finalmente! <laughs> Essa demorou muito para ver, uma das mais pedidas, né? Sim. Eu pretendo olhar sim, porque. Nem memória afetiva, né? Que quando lançou tinha um, um ano. <laughs> Mas eu lembro que. Quando eu era adolescente, quando eu vi a abertura de Despedida de Solteiro, eu fiquei, meu, como assim? Tem uma abertura que é toda, assim, de videogame, né? Sim. Tipo, muito diferente, né, do que é, né, Do que a gente tá, tá acostumado a ver. Bem, assim, inovadora. E a história também, ela tem, assim, ela é até que instigante, né? É... Embora eu não seja muito fã, assim, da, das novelas do Walter Negrão, mas ela tem uma trama legal assim seria bom para ver porque foi meio que também é implementado as pressas nessa novela foi foi implementada as pressas coisa de um mês né um mês é. e pouco porque seria a vez de mulheres, mulheres de areia, de areia né? Né? mas aí a Glória Pires falou tô grávida <laughs> né? <Se> virem verem <laughs> não estou então disposta. né gente <laughs> então né gente tem uma notícia <laughs> é, então gente veja bem <laughs> E aí não deu, não né? Não vai rolar Mulheres de Areia agora, não. não. vai rolar, porque, olha, eu tô esperando o evento, né? Aí, aí pegaram a cidade, a cidade é. deixou de ser praiana, porque já foi pensada como cidade praiana, uhum. né? Por isso tem aquela pracinha, sorveteria... Isso, é. Nossa, né? muito, né? Você consegue identificar, né? Você consegue, ver que é uma, uma cidade uhum. de praia, né? sim. E o diretor que ia fazer Mulheres de Areia fez a novela do Negrão, que era o Reinaldo Buri, hum, né? Agora já de saudosa memória, né? Não ia ser de cara o Wolf Maia que ia fazer Mulheres de Areia. Mas o Buri ia fazer Mulheres de Areia. Isso aí, é, ia fazer Mulheres de Areia. Nossa, era a vez do Buri, né? Então uh -huh. ia ser Mulheres de Areia ele ia fazer. Caramba, isso aí, é outra novela. Ia ser outra novela. Caramba. É, mesmo com a Glória Pires, mesmo. com, assim, Mas enfim, ia ser outra novela. Nossa, estilo bem diferente. Bem diferente. E foi muito boa como foi, mas aí a gente fica com essa curiosidade, né? Como é que poderia ter Nossa, sido é, sim. Né? dirigida pelo Buri, eventualmente com a Lúcia Veríssimo fazendo as gêmeas, se eles batessem muito o pé que não iam esperar a Glória. A Glória né? Pires, né? É. Consta que parece que a Ivani queria muito a Glória Pires, sim, né? É. E aí então eles resolveram esperar, e aí veio o bombeiro da emissora, Walter Negrão, sim. e apagou mais esse incêndio, né? Uh -huh. Criou uma novela do nada. Essa novela fez muito sucesso fez muito processo, na né? época. Fez muito sucesso. Todo mundo tinha o um disco em casa. Né? É, é um dos discos mais fáceis de, achar, de você achar em sebo. Uh -huh. Principalmente o Internacional, que tem os quatro amigos, assim, né? Ah, ah aquela ah, foto clássica. Todo mundo tem aqui esse disco. Né? E o Nacional vem quem? O Felipe Camargo? Eu não lembro. Não. Ah, não A Luce Veríssimo vem, uh -huh. vem no Nacional. É. Lembrei. Posso estar enganado, vocês me corrijam aí se for o caso. É... E aí, Despedida de Solteiro é uma novela que eu eu vi inteirinha no Viva quando passou. Sim. Eu lembro dela quando era inédita, mas não posso dizer que lembro da história dessa época. Assim, eu assistia, assim, mas... mas a reprise, sempre que eu podia, eu via. Uhum. Vale a pena ver de novo. Eu vi no Viva. Daqueles, né? Gravei. <risos> e... <risos> e passava Despedida de Solteiro, Cambalacha e Fera Ferida. Eram as três novelas, é. né? E Despedida de Solteiro, inclusive, ela ela teve numa enquete, né? Ah, pra escolher. É, isso, era, era a novela de três e meia da tarde. Era Lua Cheia de Amor, Despedida de Solteiro e Tropicaliente, uhum. né? Tropicaliente ganhou, passou. Sim. Aí depois entrou Despedida de Solteiro, que foi a segunda colocada. Nossa. E a terceira colocada, que seria... Lua cheia de amor, né? É... A terceira colocada não entrou. Entrou ah, Mulheres nossa. de Areia. Ela foi igual seis horas. Nossa. Acabou de do solteiro, entrou Mulheres de Areia. Isso já em 2016, né? E... Ah, é por isso que o povo ficou bravo, né? ficava pedindo para entrar no Globoplay. Né? Isso, é porque <laughs> a ah, é enquete! É. Né? E a enquete que escolheu a Água Viva, o parâmetro era esse, né? Uhum. A enquete de 2013 que escolheu Água Viva, todas as novelas foram exibidas. Sim. A própria Água Viva, depois O Dono do Mundo, depois A Indomada E tinha mais uma, eram quatro, não lembro a outra agora Mas, é, mas eram quatro opções E exibiram todas Aí a Lua Cheia de Amor não exibiram O pessoal ficou preso a vida né? <laughs> no É, mas é que tem um negócio Do Lua Cheia de Amor Vindo da Dona Xepa, né uhum. E a Record ah. é dona da Dona Xepa Quem assiste Dona Xepa? Ah. E aí, né, ficou negando negócio Olha mas o que você achou da, da novela? Despedida de Solteiro? É. Eu acho uma novela interessante. Os personagens jovens são um pouco complicados, né? Sim. Adolescentes. que Tem, o, tem a Patrícia Perrone, que era uma menina linda. Mas a personagem dela. A personagem dela até que é legalzinha. Mas aí tem os meninos loucos por namoradinha, né? Ah. Que é o irmão dela, o nosso Fred Mairink. Caramba! É. <laughs> é o Guga Coelho. Sim. O Danton. Então, Tom trabalha na empresa lá da, da família da, da Lolita Rodrigues, né? da Dona Emília. E não são, assim, uns personagens pelos quais você morre de amores, assim, esses adolescentes. O, o Fred Mairim, e é a Patrícia Perrone, eles são irmãos mais novos da Taça Camargo. Uhum. Os três são filhos da Maria Estela com o Sérgio Viotti. Uhum. A Dona Inês e o Doutor Gabriel. Né? Uhum. na abertura aparecia Sérgio Viotti como Dr. Gabriel e era uma bagunça aquele crédito que aparecia assim Sérgio Viotti como Dr. Gabriel, <risos> <risos> e assim, é, como Dr. Gabriel. Aí, participação especial Lorita Rodrigues Uhum. Aí depois, Marcos Paulo como Sérgio Santarém <laughs> E aí eles colocaram o outro tá? Puxaram o Mauro Mendonça do miolo Foi pra participação especial Aí a Ioná Magalhães Que tinha aparecido só no primeiro capítulo Voltou, porque ela sabia o segredo Sabia quem uhum. era, filho de quem sabia? Então botaram o nome dela lá Participação Especial Ioná Magalhães Sim. Tá? E aparecia separado assim, pra... Saía tudo, depois voltava Participação Especial Ioná Magalhães Na hora que eles estão pulando a boca do jacaré lá assim, Tão, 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 tão <laughs> e aquela moça do videogame é a cara da Luísa, né, não? É verdade, <laughs> é verdade, isso mesmo. mesmo. Será que a Luísa não foi o modelo para aquele rosto? Talvez, gente? Ela que na... é muito parecida. Ela tava no auge sabe época. Sim, e a Patrícia <laughs> Perrone. <laughs> e a Patrícia era uma moça muito bonita. Se eu não me engano, ela, ela seguiu carreira de advogada. Aí Nossa. entrou para coisa de. Agora, essa altura da vida ela deve ser desembargadora já, né? Porque ela deve ter o quê? Uns 50 anos. Uh -huh e ela era uma moça era uma moça promissora um, um, talentosa assim expressiva bonita ela, ela tinha o mesmo tipo assim da Bel né? da própria Dina Sfati, era uma, uma atriz bem interessante é... É, e eu tipo gostava eu... a Karine Perez né que era Andreia é uma... também era promissora, Osto, assim, e... promissora promissora bonita como a gente costuma Existe. dizer assim fazia direitinho ah assim, né? ela boa possivelmente ela, não que ela fosse má atriz em Mulheres de Areia, não tô dizendo isso, mas para que o personagem pedia, tava ótimo. Sim. Mas a, mas a... Eu acho que se ela tivesse trabalhado mais, ela teria se aprimorado, né? Ela uhum. tinha uma vocação, assim, uhum. né? E... E a Karina Pérez é muito bonita até hoje. Nossa, ela sim. Ela já é uma jovem senhora, né? Ela continua muito bonita. E essa novela Despedida de Solteiro, ela tem um vilão e eu acho que eu até gravei no vídeo para os membros semana passada. Um dos vilões é. pouco lembrados, Sérgio Santarém. Marcos Paulo. O Marcos Paulo. Esse Sérgio Santarém é o demônio. Caramba. Esse Sérgio Santarém, ele é asqueroso. Ele é nojento. E o que deixa ele envolvente é que ele é bonito. Sim, ele é rico, todo galã. Ele é advogado, então ele tem lábia. Uh -huh. Não, ele é fantástico. O Marcos Paulo fez muito bem esse papel. É, essa era uma época que o Marcos Paulo talvez estivesse fazendo uns papéis que ele tinha um pouco mais de idade do que os papéis pediam, Sim. mas esse saía muito bem. Né? Aí eu já estou lembrando até do Rodolfo, <laughs> da Sim a Moça, né? uhum. você vê é o Marcos Paulo, você fala, bicho, né? o Marcos Paulo com a Lucélia. Né? A Lucélia também, quase 30 anos, e era assim a moça, mas era assim uma moça tão, tão incrível. Sim. Né? Ela emocionada lá com a pá. Ai, porque o Doutor uhum. Rodolfo. Eu acredito que ela tem 17 anos. Sim. Eu acredito. É... Eu gosto muito do Felipe Camargo nessa novela, Despedida de Solteiro. Gosto muito da Tássia Camargo. A Taça é a mocinha. A mocinha, é. é. É assim. Tem duas mocinhas, né? Uma mocinha mais que sofre na mão do vilão até o último momento, que é a Tássia Camargo, a, a Lenita. E a Flávia, que é a Lúcia Veríssimo. Uhum. né? Aí o par dela é o Paulo Gorgulho. Sim. Teve uma história outro dia aí que ela disse que nem Bom Dia dava mais pro o Paulo Gorgulho, né? Que eles não se deram bem ah, fazendo é essa verdade, novela. Sim. É verdade, sim. Não se deram ah, bem fazendo essa novela. Ah, eles estão tratados até hoje. É, parece que até na própria novela eles gravavam, tinha que gravar <laughs> e não se falavam, né? Não fosse assim. <laughs> sim. Né? Lúcia, por favor, se você assistir aqui, com ah, o é por favor, Lúcia? Eles é, estão tratados até hoje. Um abraço para Lúcia, que é uma excelente atriz e também entra nessa categoria de que hoje já é uma jovem senhora, mas continua muito bonita. As redes sociais dela me deixam mentir, né? e, e não, em amor à vida, mesmo, a novela que ela fez outro dia aí que era a tia da Aline, a né? Tia da Aline. A... Mãe da mãe da, da menina da, como ela chamava? Da da Oliveira? Mãe ah, da Paloma. Paloma, isso ah, é. Mãe da Paloma. Nome dela na novela. É. Maria, isso. Maria. Que morreu com tesourado. Que morreu! Oh! É, morreu, é, é, Eita! E essa novela Nossa, tem um elenco não... ótimo. Tem o, o, o Elias Blazer fazendo aquele papel que toda novela do Walter Negrão tem, né? Ah, o, o Senhor Bonachão. Sim. Né? Vitório. Eu gostava muito que ele chamava o, o Paulo Gorgulho, que era o filho de criação dele, né? O Pedro. E o menininho pequeno que ele criava também, que era o Patrick de Oliveira, ele chamava eles de Incompetente. Vai, onde é que vai? Que não me fala onde vai, incompetente! É, incompetente! <laughs> e eles vendiam flor, né? Eles tinham um caminhão de flor e ia vendendo na Seasa, assim. Muito bonita essa novela. Eu gosto dessa novela. É um pouco comprida, né? Oito meses de novela. Mas... Mas vai! Vai, vai! O que o Sérgio Santarém opera de desgraça na vida desses quatro meninos, né? Mas assim... Claro que a gente pode falar mais aqui até o fim do programa, gente, mas não pode deixar sem falar uma coisa. Ah. O, o Eduardo Galvão, de saudosa memória, fazia um cara meio mulherengo na novela. O Pascoal, Pascoal Papagaio, né? Irmão da Lucinha Lins, a Marta. E, e, eles tinham uma lanchonete. E aí, o tema desse Pascoal era uma música que eu não lembro o nome do cantor. Mas é uma música que falava assim. Meu Deus do céu, está me dando uma coceira, não sei onde. Nossa. Coceirinha de bem querer. Meu Deus. <laughs> Essa música é muito boa. <laughs> você ouve aquele e você fala, oi? <laughs> Ai, caramba. Olha. Gente, o Vitor Cavalcante falou aqui. Boa noite, Fábio. Boa noite, Vitor. O que está achando de O Espigão? Acho uma novela boa e milagrosamente completa. Dias Gomes, meu autor preferido. O Vitor. Eu já tinha visto alguma coisa dessa novela, O Espigão, né? Mas é claro que agora temos toda essa oportunidade de vê-la inteira, né? Eu considero inteira, falta só um capítulo. É como eu falei hoje no Twitter, respondendo lá um comentário, ah, mas falta um capítulo. Eu respondi, sim, mas mais do que isso a gente perde quando as novelas estão passando. É, mas as pessoas é. não deixam passar, é, né? É, é incrível. É. Falta um capítulo? Falta, mas de mandala parece que falta uns 40. Sério? Aí, é, Caramba. é. É, pelo que o Eric disse, né? Ele falou assim: mandala está preservada em boa parte na versão internacional. Ou seja, são dois tipos de perda, né? Meu Deus. E aí, o que que vão falar, né? Essa falta um, glória a Deus, né? É, sim. <laughs> Meu, 74. É, pois é, 50 <laughs> anos. Gente, que é isso. 50. Esse elenco tá quase todo morto. Ah. né Quem é que tá vivo? O Ari Fontor. Suzana Vieira. Mesmo assim tem 90 anos. 91, né? A, a Suzana, Suzana Vieira, Vieira. A Débora Duarte. A Rosa né? Maria. Rosa Maria Murtinho também tá com 90 anos. Mauro Mendonça. O Mauro Mendonça. É, muito pouca gente tá viva, ah, né? Ah, o Tomil Gonçalves, salvo o erro meu, tá vivo também, que é o mais novinho lá dos camarás. A Débora Duarte. A Débora Duarte. É, a Sueli Franco tá viva, Sueli firme Franco. e forte, ah. tá em cartaz. <laughs> firme forte, né? firme sim. e forte e em cartaz. Vejam aqui no nosso canal o vídeo da, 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 da peça das, das vedetes. Do, a Vedete do Brasil, que é a Virginia Lani, né? Com a Sueli. E querendo fazer novela. E querendo fazer novela. Então Ela é uma das que mais se reclama de. É. A Sueli Franco. De falta de espaço na TV. Sim. Pra atores veteranos. Pra atores pra veteranos, atores né? veterano, sim. É. E era uma atriz tão boa. A Sueli, gente, pra você que é jovem, mais jovem que nós aqui. Não tão mais jovem, mas para você que é mais <laughs> jovem e, e viu... Você que é adolescente. Você que é adolescente <laughs> ou está entrando na idade adulta ah. agora e conhece a Sueli Franco de Dona Mimosa, do Cravia Rosa, umas coisas assim. Ótimo, maravilha. Você já conheceu aí um ótimo trabalho de uma grande atriz. Mas a Sueli Franco, você vê ela como essa velhinha, em geral, boazinha que ela faz na televisão, Dona Benta, não sei o quê. Sueli Franco era uma atriz, é, é, é ainda que ela está viva, né? Mas na juventude dela, assim com 30, 40 anos, ela era uma atriz do mesmo gabarito da Marília Pera. Por exemplo. A ponto de ser chamada para substituir a Marília num musical que ela fica três horas cantando e rodando em cena, ela que é o Pippin. Né? Ela e Marco Nanini. Então, por aí vocês tiram, né? Sim. Sueli Franco, grandíssima. Nossa, maravilhosa. Dona Mimosa. Ah, quer dizer que, <laughs> que a família das comidas, eu, ela vai de feito pós-porco? Ai. <laughs> Ai, seu Calisto, pensei é que eu já tava jogando fora mesmo. Oh, meu Deus. Ah, eu acabei de ver a lista Sete pecados. Eu Aquela sogra maldita, Nossa, né? A mãe da da, da Clarice. Da Clarice é. É. Eu ia falar a mãe da confeiteira tá <laughs> ah, é. também feiura ah, é. né? é, mas falou o que eu achei do isso não deu para ver né muita coisa eu vi uns dois três capítulos hoje ao longo do dia também sem a atenção merecida que eu darei essa atenção logo mais ou amanhã se eu tiver um tempinho mas eu pretendo ver a novela agora assim ela entrou e eu quero pegar Sim. Uhum. né como eu fiz com o bem amado, como eu fiz com algumas outras. É porque é muita novela, né? De cada 15 de uma Ai, novela. Eu até brinquei hoje com uns amigos, a gente falando durante o dia. Os capítulos do Espigão são curtos. Sim. É 30, 35 minutos. Se eu pegasse, se eu tivesse esse tempo eu pegasse 10 capítulos por dia, até entrar despedido de solteiro, eu terminava o Espigão. <risos> <risos> porque são só 150. É, é, ó. Eu comecei a vida de mulher e eu comecei muito ruim. Nossa. O começo é complicado, eu, eu, né? Eu. Você vê que o Euclides escreveu torto mesmo. Meu né? Deus, é muito ruim. É. Tô lá na firme e forte, mas. Mas o Bruno? O Bruno! Meu Deus, esse... nossa, a Andrea Vargas lá naquele dilema lá da... da existência tá puxado. A minha mãe! Nossa! Minha mãe! Mas vamos aguentar firme e forte. Mas a Glória Pires bagaceira me quebra. Ah! <laughs> você já chegou na cena do... Ah, não. Quantos capítulos você já viu? Eu devo estar perto do 20. Ah, então acho que você... É... Ah, eu não, não sei. É, acho que é, porque no Globo Play ele não tá colocando né, o número. Mas tá, tá indo na... na osmose. É... Então acho que você não chegou ainda na fase que a Júlia precisa trabalhar. Tá porque... quase. É? O... O marido dela já tá quase na cadeia. É, o Renato, o Renato vai ser preso, né? Que uh -huh. é o, o Cássio, né? Isso. E ele tá metido lá nas tranças do Coelho Leite, uh -huh. né? É. Que é o Mário Schoenberger. Sim. E ela bate o pé, bate o pé, bate o pé, que, que ele, ele não é, é corrupto, uh -huh. e ele é corrupto. Isso. É, nossa, o mundo dela cai, né? Aham. Uh -huh. Aí ela deixa até de resistir ao Chico. Sim. Né? Sim. Porque o Chico é casado com a advogada. Do, do, do Renato, que é a doutora Fernanda. Ah, que vai né? ser a advogada dele, né? A Debra Evelyn, né? E eles têm um casamento totalmente em crise. E um menininho pequeno. Sim, né? nossa, é aí. Algumas é, coisas começam muito chato também. Aquele nossa, menininho pequeno é muito... depois fazia um dos amiguinhos do Bruno Abrão na celebridade. Aquele filho ah, deles, né? Sim. Eram dois amiguinhos que tinha. O, o, esse menino, que é o Bruno Cariatti e o Miguel Rômulo. Eram ah. é um três menininhos lá do Andaraí. E. Miguel Rômulo, inclusive, uma promessa e um talento, fez tantas novelas, que deu Sou Miguel Rômulo, né, gente? Ah, ele tá em Dona, Dona Beja. Beja. Ah, pois é. Ah, uma boa lembrança, <laughs> não, não lembrava mais. Que bom que ele tá na Dona Beja, ah. porque... é, então... mas, o... mas o elenco dessa novela é maravilhoso, assim. Ah, não. É o Zé de Abreu, é... Sabe que é uma personagem que eu gosto? A Valdeireis de Barros, que é a dona ah, do Judite, a sogra... A mãe do... É. do a sogra do Galera Pires, é, né? A sogra do Galera Pires. Ela é dona Judite, <laughs> né? Porque... Só nessa, ela, nossa, mas que casa bagunçada, que casa mais... Que desordem, é meu filho, Sim. vive nisso. Aí o Nelson Dantas fala, Judite, segura, calma. Como e, o Baldo... A... A Regine Alves, ela fez um estágio pra Doris, né? Porque ela tá bem suportávelzinha também. Assim. Ah, é aquela menina que ela faz... Ela é boazinha, mas ela é chata. Né? Ela é chata, Letícia, nossa. Né? Letícia, Esse... chata. E ela depois vai namorar com o Daniel Del Sarto. É. sim. Bom, vamos... antes dele, Antes dele fazer o programa do Didi, né? Nossa. Mas antes dele ir <laughs> pro programa do Didi, ele fez o Ele fez outras, é. Acho que Bang Bang, né? Ele Acho fez alguma... É. Ele fez esses dias aí, agora já mais maduro, né? Ele era, o, ele era o, o vilão dos últimos capítulos de Cúmplices de um Resgate, né? Ah, e era o é? padre, né? É, como tem na carinha de anjo o Daniel Alvim, né? Ah, que ele isso. entra no final, que é o tio. É. é o irmão do Gustavo e da peruca, né? Ai, ah, sim. peruca, aquela ótima atriz, sem ironias, eu acho ótima mesmo, que é a Priscila, Priscila Sol. Sol. Né? Ela é bonita e ela é muito boa atriz, muito expressiva. Ela, ela conseguia destacar as expressões com aquele cabelo todo colorido essa menina é muito boa é, eu lembro dela pulando os muros para fugir do convento lá onde ela morava lá no estudava lá no água na boca Eita. ah eu só lembro dela de viver em viver, viver a vida, a vida né? é. com o Mateus Solano chata, ruim chata personagem chata né ó o Kleber Melo falou aqui o Espigão é a novela mais antiga que está completa não, Kleber, eu acho que você não pegou o nosso comecinho Começo. aqui, né? Que a gente relembrou isso aí. É, segundo o próprio Eric Bretas, quando ainda liderava o projeto todo, né? É, a novela mais antiga completa é o Bem Amado, né? Então as duas mais antigas completas, considerando faltar um capítulo assim, tal, né? Enfim, são o Espigão e o, é, o Bem Amado e o Espigão, né? Uh, e o Bem Amado falta um capítulo com os detalhes originais, a, a vinheta do capítulo, que na verdade é já em cima da cena, né? que, uhum. que eles pegaram do compacto de 77. Então nitidamente tem uma mudança ali. A, o número do capítulo vem em cima do elevador Lacerda. Se eu não me engano, tem um outro que é assim. Então acaba suprindo a ausência de um capítulo, porque eles pegaram do compacto quase todo ele, juntaram com o meio do outro, meio do outro e ficou. Então passa. Sim. Mas. Digamos que ela está 99,9%. Uhum. O Espigão também. Isso não é nada demais, né, gente? Nós assistimos reprise de novela de 200 capítulos em 80%, né? Ah, com certeza. <laughs> ah, sim. E com ela podendo passar. Então. Sim. É... Oh, o Kleber Melo também disse aqui o seguinte: Fábio. Eu gostaria de sugerir que você falasse um pouco, ou fizesse um vídeo inteiro dedicado a ela, a novela Cuca Legal. Pois ela é pouco falada. E eu não tenho nenhum conhecimento referente a essa obra. Em breve nós teremos uma oportunidade, Kleber. No mínimo, porque ela está quase para fazer 50 anos. Né? É, em janeiro do ano que vem. Mas se houver a deixa antes, por que não? Né? Essa dos 50 anos é meio garantida. Né? É, o, peraí. O Luiz Henrique Fonseca falou aqui para nós. Boa noite, Fábio Costa, Fábio Augusto. Boa noite. Boa noite. O Acácio 313. Boa noite, Fábio. Boa noite, pessoal. Boa noite, Acácio. Boa noite. Uh, Aristemo Brasil. Desculpa, eu sempre meto Anselmo primeiro, Aristemo. É por causa da fonte que eu uso aqui. Aristemo Brasil. Boa noite, Fábios. Kleber uh, Melo, novamente, aqui, mandou uma, uma pergunta de seguinte. Fábio, das novelas conflitantes... Interrompidas ou prejudicadas? Sol de verão, como salvar meu casamento? Cortina de vidro, pátria minha. Qual você gostaria que fizesse um remake? Você pode responder primeiro, Fábio. Quais são? Cortina de, de vidro. Por exemplo, essas, né? Ah. Sol de verão, como salvar meu casamento, cortina de vidro, pátria minha. Mas assim, novelas tumultuadas, etc., porque qualquer um, tipo, gigantes, né? Ah, que novela você gostaria que fizesse um remake? É, como salvar meu casamento foi do Lombardi, né? Ele esteja escrevendo. Né? Uhum. Quando eu fiz um, eu fiz um curso com o Lombardi, ele mesmo disse que gostaria de é, reescrever. Reescrever, né? E dessa uhum. vez dá um final, né? Sim. Ele mesmo, ele falou que um dos objetivos dele é seria reescrever essa novela que ele ficou muito chateado com <laughs> com o, ah, é, ela não poder sair ela, é, ela sair do ar sem sim, concluir né uh -huh. não isso é muito frustrante nossa me põe no lugar dele assim você imagina sim está no, pro é, tá tá no, no projeto está todo vapor tem e... sucesso sim né e do nada aí gente acabou pô é, é não tem é, o departamento de novela todo está demitido você imagina o Abujan? Se bobear ele chegou no estúdio <laughs> e falou: gente, todo o departamento de novela está demitido, inclusive eu. Né? Você imaginou? Nossa! <laughs> uh... O João Pedro falou assim: O que você acha de Mônica Torres como Odete Reutemann? Não, não. Camila, eu não tenho nada contra a Mônica Torres, mas eu não acho que ela é o tipo da, da não, Odete é. Reutemann. Eu acho que ela poderia fazer é, em Vale Tudo, né? levando em conta o Vale Tudo, é, teria que ver outro papel que ela poderia fazer. Mas a ah, e acho que não, papel não. Papel, não. A Mônica Torres não tem aquela. Eu não penso na Mônica Torres como uma mulher de uma certa idade, sabe? Eu ah. penso ela como, como mais jovial, mas enfim, ela deve ter até a idade que serve para fazer já, mas enfim. Uh, Camila Pitanga como Raquel. Bom. Pitanga como Raquel, bom. Você também acha? Ah, não é minha preferida, né? <laughs> Mas. Uh, Yara eu acho Chahi... bem difícil, ainda mais ela na HBO Sim, também acho bem difícil, porque essa novela só vai ser lançada o ano que vem, né? Sim. Ou esse ano ainda, Beleza Fatal? A Beleza Fatal é esse ano. Esse ano. Ah, é. então tudo bem. Ah, então, então existe uma mínima ah, é chance. Yara Charri como Maria de Fátima. E caso... ela como Solange. Aí, no caso, você parte do princípio que é a Camila Pitanga e a Raquel, né? Você queria a Yara Solange, como Solange. Acho que ela tem um porte, assim, de Solange. Solange. Solange de... <risos> <risos> hum, aquela, aquela mocinha, não é? A de... <laughs> eu gosto de... <laughs> eu gosto do... <laughs> Ai, Beatriz, faz uma falta, Beatriz. Ah, Georgiana Góes como Heleninha. Olha, Georgiana Góes é uma atriz muito legal. É boa, mas. Eu acho que não dariam esse papel daria... para ela, é, infelizmente, não. embora ela até mereça. É. Mas. Não sei. Assim, eu, se fosse uma escalação sem esse negócio de 60 anos de Globo, esses papos aí. Quem sabe pensassem nela. É uma é. atriz muito boa. Mas. né? A Georgiana Góes, ela não é muito valorizada como atriz, não, mas... assim, em novela e tal. Ela, ela foi lançada muito bem, né? No Confissões de Adolescente. Uhum. Acho que ela fazia até no teatro. Né? Aí foi fazer na televisão, não tenho certeza. Uh... Uh... Aí depois ela fez a próxima vítima, filha do Juca, né? a Iarinha E a Iarinha era aquela moça pouco letrada, né? não queria saber de escola. Ah, eu não gosto de ir pra escola que me dá sono, ela falava. <laughs> Meu Deus do céu, que barbaridade. <laughs> e aí depois ela fez Vira-Lata, se eu não me engano fez uma excelente cuca chicotada no o amor está no ar mas aí pararam de dar uns papéis legais para moça e ela é muito boa muito bonita sempre foi é, eu falo que elas são todas muito bonitas porque eu acho mesmo gente não é porque ai ah, acho todo muito bu... todo mundo muito bonito <laughs> acho mesmo <laughs> é... É... quer ver Aí eu acho que não daria esse papel para ela, não, infelizmente. Não que ela não mereça. É... E eu, ah, eu não esse... respondi. Esse é do papel da Heleninha, acho que vai ser um dos mais disputados, assim, de mais opções, né? É, Heleninha. tá na idade que eles têm muitas atrizes. Tem né, muita gente eu... disponível. Eu eu acho que eu colocaria. É que depende muito da Odete, depende muito ah. do Afonso, né? Uhum. Você fechar aquele núcleo, assim. Ah. Mas a Heleninha. Eu gostei da Leandra Leal como uma opção. Seria uma opção boa, né? E se o Odete Reutemann fosse a Renata Sorra, então? Era é. a Nazaré e a é. Nossa, verdade. <laughs> ai, ai. Mas eu, eu acho que uma Heleninha muito legal poderia ser a... ser a Carolina Dickman. Podia ser uma Heleninha muito a boa. A A Paloma Duarte também, pensei. A Paloma Duarte também. A... A, não sei, a Carol Castro Acho que podia fazer uma Heleninha interessante é. Andrea Horta. Puta, Andrea Nossa, Horta, Andréa, Andréa Horta Puta, Andréa Horta Andréa Horta Andréa Horta Brasil Que é... D aqui? Essa é no streaming não sai mais também. Ah é. <laughs> é? Olha Opa Peraí a Letícia Spiller não era desse núcleo também, qual tácio? Do núcleo dos jovenzinhos? Era e não era, porque ela era um pouco mais velha que eles, né? A Letícia Spiller, ela... Quer dizer, ela até tava ali junto com eles, era a crush dos meninos lá e tal, né? Realmente, tava. Ela entra no meio da novela, né? Como a própria Leila Lopes. Inclusive. A Leila Lopes abre uma academia de ginástica, de dança, ah, um negócio. Carol, ela chamava. A, a Leila Lopes, né? É, tem um pessoal que entra com a novela andando. A Leila Lopes, a Letícia Spiller, a Bárbara Fazio que é a mãe do Marcos Paulo, o Otton Bastos. né? O Otton Bastos é o JJ dessa novela. Nossa. É, ele chama JJ. É, quer dizer, ele chama Jorge Jordão né? e o Sérgio Santarém. Né? O Negrão Nossa, gosta disso. Gente. É... É, foi o Henrique Castelli, né, que foi JJ. Foi né, JJ, JJ é. E o João Carlos Barroso foi no Era Uma Vez, ah. né, que era o pai da papi, da né, Aníbal ah. Stelman. Aquela mulher insuportável, ambiciosa, né, gananciosa, que a Cineira Camargo fazia, jogando a filha pro filé, né. Sim. É, o Aristemo Brasil nos pergunta, Fábios quais são as suas primeiras lembranças de novelas mas antes de respondermos pode começar você <laughs> mas eu eu preciso responder a que fizeram o Kleber perguntou dos remakes das novelas problemáticas ah, é. né além do próprio como salvar meu casamento que eu acho que é uma novela que mereceria essa eu acho que deveria ter um remake de uma novela chamada brilhante do Gilberto Braga essa novela pois tinha é. que ser refeita e ele deixou ela refletir. Ele aí. deixou tá ela Tá aí, repeita. só esperando. Pois é. Esse, é um, esse é um absurdo. Pois é, tá aí. Esse ano, 2024, nem novela vai ter no Globoplay. Entendeu? Podia muito bem colocar essa. A Fernanda Torres agora podia fazer a Chica Newman. Entendeu? Tá. Olha só, hein? Coloca entendeu? os caras que eram colaboradores dele pra trabalhar no projeto. Sim da tá essa novela aí na Denise Bandeira, João Chimenes Braga, sim. Maria Helena Nascimento, já que o grande Golfer levou o golpe, é. né? coitada. Aí Maria Helena Nascimento é muito boa. É... Agora, as suas lembranças, as lembranças mais antigas de novelas. Olha, a minha lembrança mais antiga, sim, é da Próxima Vítima. Eu acho que eu devia, eu devia ter quatro, cinco anos. Eu lembro muito, para mim é muito nítido a cena que o o Marcos Frota dá, dá facada na Cláudia Johanna, no rosto dela. A é o Vilker. É o Vilker, Pro... é é. isso. A facada é, é o Vilker. É, e o Marcos Frota joga da escada, né? É, o Marcos Frota dá-lhe um tapa que ela roda Isso. Ela, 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 roda, roda, ela roda tudo, né? Aquela cena é muito marcante. Nossa. Mas essa cena dela sendo esfaqueada eu lembro muito bem de criança, assim, porque foi chocante, assim, meus pais deixando eu ver aquilo. Ah, não, os pais dos anos 90 eram... Um... Eram um total, assim, eu lembro que é. Nossa, ela levou uma facada no rosto, assim, sabe? Ela ficou toda desenguentada, né? Tipo, toda... É, ela fica, ela fica com a mão cheia de Sim. sangue, assim... Porque, porque ele pega a faca e ele vai furar ela. Uhum. Na verdade, ele não consegue, né? Aí ele, Daí ele corta acaba, o rosto. Né? Ai. Não, é, não é uma coisa de. Na minha lembrança, era uma coisa de caso pensado. Uma coisa assim, uhum. vou cortar a sua cara que você é muito bonitinha, né? Não. Na verdade, ele vai matá-la, mas aí não uhum. alcança, tanto que mas alcança aqui. Né? <laughs> e o que está possuído. Por quê? Ele a vê em adultério, da mesma forma que eles dois faziam contra a Tereza Raquel, mas uhum. da mesa da cozinha. Né? Sim. Ela com o Alexandre Borges. E, como não bastasse isso, ela fala para ele as piores coisas. Né? Ela, ela coloca o homem, assim, num nível subrepetício. Adoro essa expressão. E aí ele, ele, ele tipo, vê a faca assim, né? e, o negócio... Aí e... hoje tem um papo, ah, porque a misoginia, porque não sei o quê, porque a pergunta é contra a mulher. Realmente, hoje essa cena dificilmente ah, aconteceria. Uh -huh. Mas eu volto a dizer: na época, o Brasil viveu. Queria, né? É. Que uma coisa é você cortar a cara da Suzana Vieira, que era uh -huh. protagonista, uma mulher de bom caráter, Sim. não sei o quê. Outra coisa era a Cláudia que nessa novela o Brasil odiava. O Ela era o demônio. Ela já tinha matado a Vera Mendes nessa altura, ela já passava a tia pra trás, a novela toda, humilhava a mãe, falava que a mãe era burra, que a mãe era tonta, que a mãe era um imbecil, que a, e a coitada da Iona Magalhães ficava... Enxergueva... Né? Isabela! Segunda... Aí também tem uma novela que tipo... é <laughs> <dominated conspiracy |af|> <videos> <isso> Não vou falar isso, vai né? que alguém discorda. Mas aquela novela Amor está no ar, eu lembro muito do personagem do Herberto Leão, que eu era criança e ficava fascinado, assim, nossa, é extraterrestre, assim, uma novela com. com ET, tipo, sabe? Coisa de criança, né? Uma, aquela fantasia toda. Uhum. Então, assim, eu não lembro muito da novela, mas eu lembro do personagem dele. Ah, sim, sim. O João, né, que ele chamava, se eu não me engano. Era ah, João. Era o João, a Luísa, que era a Natália É, Laje, a Luísa, né? Natália Lages, O Léo, que era o Rodrigo Santoro. E a Dona Esther, que era a Bete Lago, a mãe da Luísa. Ah. Né? E ela tinha a irmã. A... Ela tinha, pra, pra piorar, ela não tinha uma, mas duas vilãs em família, né? Que era a, a irmã, a Natália do Vale, a Júlia. Uh -huh. E a, a sogra, a Úrsula. A Anistete. Né? E, e. Essa novela. Ai, é bem esquecidinha. Essa novela, ela é bastante esquecida, mas não é uma novela ruim, não. Não é. Hum. Não é. é... Cadê? Peraí. Ó, oh. Douglas Almeida Ramos. Fábio, boa noite. Falando um pouco do SBT, fiquei sabendo, não sei se procede, que no Mais SBT estarão todas as novelas mexicanas e estrangeiras que a emissora exibiu. Estou doido para ver Cassandra e Ambição. É, Douglas, você está sabendo de alguma coisa disso, Fábio? Nada oficial. É Nada né? oficial, mas Douglas, de qualquer maneira... Eu acho pouco provável isso, a não ser que tivesse um grande acordo nacional com o Supremo, com tudo, como disse outro aí, né? Envolvendo o Play, porque em streaming ah. e em TV paga, a exclusividade é da Globo, dessas novelas da Televisa. Cassandra não, mas Ambição, as outras todas, né? O grosso é de novelas mexicanas. Então uhum. eu não sei se vai estar na plataforma do SBT, porque eles pertence a Globo hoje. É, acho que eles fizeram um acordo com a Televisa nesse sentido. Uhum. Mesmo que não tá lá mais ainda. para uhum. pra estar, tá, é no Globoplay. Né? Na televisão aberta, não. É o SBT. Mas aí, como é um streaming deles, não é um SBT é, vídeos, coisa. não é não isso, que? então. É, e eu não falei da minha ah, lembrança. Minha lembrança mais antiga. Eu confundo muito porque a gente vê. A gente vê a gente vê youtube, a gente vê, né? Vê reprise. Então, mas eu acho que a minha lembrança mais antiga de novela deve ser de deve ser de 91 por aí. Eu lembro, eu lembro assim do, eu lembro de eu lembro de Vamp. Eu lembro que todo mundo era vampiro. Eu tinha um Otávio Augusto com um dente só, né? Uh -huh. Vamp. Lembro de. Lembro de O Dono do Mundo. Lembro de Carrossel, claro. Ai, ah, Carrossel. E... Eu não lembro, né? Mas minha irmã, ela. Lembro de Rock Santeiro passando. Minha irmã gostava muito. Mas eu não sabia nada que estava acontecendo, não prestava atenção, assim. Dela... Mas a, as novelas que eu me lembro de assistir pela história, ficar ali e tal. Eu me lembro de Deus nos acuda. Me lembro de Mulheres de Areia. Essa época assim, 93, né? 92, 93. Eu me lembro de Mulheres de Areia. Me lembro de Mapa da Minha né? Renascer, né? Mas a, a primeira novela que me conquistou, assim, que eu acho que eu não perdi, adorava mesmo, assim, não assistia só porque minha mãe assistia. Uhum. Vendo de hoje, eu gostava de Mulheres de Areia, mas eu acho que não é Mulheres de Areia. Eu acho que é Fera Ferida. E éramos seis. Sim. Porque eu assistia Renascer. Gostava de Renascer. Mas. Tava todo mundo vendo ali, né? E tal. Então eu, eu me lembro de ver. Mas que eu. Se, se ninguém tivesse posto na Globo ainda, eu ia lá pôr pra eu ver acho que é Fera Ferida. Né? Uhum. Fera ferida. E. olho no olho eu não assistia muito, não curtia muito, mas eu, mas eu curtia. Tinha uma parte que eu curtia, que era a, a, o pensionato lá, a, a, a República. Da, República não. A... É o pensionato, né, que elas alugavam os quartos para os jovens, lá e tal que era a Eva Todor e a Clay de Ácones a hum. casa de Pagô, aquilo eu lembro bem. Tinha as duas senhoras, mais o Sérgio Viotti, né, e tal. E uma delas, aliás, as duas eram tias do padre, né, o Tony Ramos, mas na verdade a Eva Todor era a mãe. Enfim. É... Eu me lembro das novelas passaram de tarde nessa época. Eu me lembro de, eu me lembro de Vale Tudo, não vale a pena ver de novo. Eu me lembro de bebê a bordo, Sim a Moça. Fera radical já não, Fera radical eu estaria exagerando. Mas vale tudo eu lembro passando. Vale tudo, Sim a Moça, direito de amar. Mas eu assistia, não assistia todo dia assim, porque às vezes eu Estava brincando, né, criança, né, gente? Às vezes eu estava é, com meus amiguinhos do prédio, aquela né? Coisa, é, né, não tem. Mas eu gostava de assistir, gostava de assistir. Ah, né? você vê criança assim, você vê quando tá em casa, assim, né? É. Não tem nada mais interessante. É... É que... <laughs> ah, olha, é... o... Cadê? Peraí. Raqueito Almeida. Boa noite. Como o acervo limitado, como o acervo da década de 70 é limitado, a grade do canal Viva 70 Fest não ficará em looping. Obrigado. Não, ficará... Já é? Já é né? Aí daqui a pouco eles vão trocar. A primeira novela que vai acabar é a sucessora, né? Que é a mais é. curta. Então, possivelmente, eles vão colocar uma outra que já tem aí, Anjo Mal, O Bem Amado, é. Pecado Capital, né? Escravizaura. Aí uma Escravizaura é mais curta ainda, né? E aí vai ficar assim, vai chegar vai um dia que ou vão acabar com o canal, ou vão repetir tudo ah. que já repetiram. É isso. E nesse meio tempo, o que não desencavaram ainda vão postar, né? Amanhã depois Sim. tá passando o Espigão. Que locomotivos pulou viva. Foi direto para esse, uhum. né? Então. Sim. É, infelizmente é isso mesmo, o raqueitou o, o Como tem pouca coisa, né? A não ser que eles diminuam o número de novelas passando ao mesmo tempo. Mas também a médio prazo o problema é igual. É... Ah, mas isso eu vejo que para eles não é nem uma questão não, mas não é, não é nem um grande problema ah. também porque você não vê agora e vê depois né? tá passando, né? O uhum. Júlio Costa disse o seguinte: Boa noite a todos. Uma coisa que chamava a atenção em Despedida de Solteiro é que tem um crime, mas a história anda sem ficar o tempo todo no quem matou, exatamente. Uhum. Existe um crime na primeira semana da novela, né? E esse crime ele, eles ficam sete anos presos, se eu não me engano. E são condenados a 14, 15, cumprem a metade, aquela história, né? Sim. E eles não têm culpa, mas levam a culpa da morte de uma, de uma dating girl. <laughs> né? A Salete, que é a Gabriela Alves, né? Ela, ela é achada morta lá nas pedras, na cachoeira. lá, né? E nenhum deles matou, mas eles são presos. O Felipe Camargo é preso na hora que ele está na, na beira do padre, na igreja, no altar, para casar com a Taça Camargo. O Paulo Goulart, que é o delegado, algema ele na frente do padre. Caramba. Ô, delegado, seu veio, né? Que bom. Tá, na verdade, eu vim para prender você. É, é, é puxado. <laughs> e, e, realmente, bem observado o, o Júlio. Então, o Paulo Goulart e Mendonça, dos novos? É? É, ele gravou esse primeiro ah, capítulo. Ah, tá, ele só fez né? uma participação. É, só fez a barba lá, só fez o nato, botou um terno, <laughs> penteou o cabelo, né? Ah, e aí, entendi. Ah, ele aí. Fez, ele, fez, ele fez só uns dois ah, capítulos tá. da novela, não emendou, não emendou, não fez inteira. Ah, é que tem passagem de tempo. Né? É, tem a passagem ah, tá. de tempo, e depois o delegado não é mais ele. Nem tem assim uma figura, ou delegado, uhum. no, como um personagem importante. Né? Sim. Mas ele aparece, é ele que prende os amigos no, hum. no princípio da novela. É... E realmente a novela tem o quem matou, eles juram inocência, são inocentes de fato, e não fica a novela toda no negócio de quem matou. Depois, Sim. no meio da novela, isso vai ser retomado, justamente porque eles querem a todo custo provar que não mataram. Uhum. Né? Isso vai libertá-los de condicional, Sim. vai fazer com que eles sejam eventualmente indenizados. Uhum. Né? Vão ter o gosto de botar o verdadeiro assassino na cadeia se descobrirem quem é. Né? porque que não foram eles eles sabem né e a gente também mas uh, muito interessante e o negrão Entendi. fazer isso numa novela de seis horas da tarde pois é hoje ia ser um papo de ai que novela pesada para fazer horas da tarde porque minha atriz avó acha uma Sim. novela pesada então manda ela dormir <risos> <risos> Ah, ele entregou e falou: então, Globo, é isso que eu tenho, vamos fazer isso aí mesmo. É, criei aqui, <laughs> entendeu? Adios, Multiatis, companheiro da bebida. <laughs> Qualquer coisa que reclama com a Glória Pires. Exato. <laughs> Ai, ou reclama com a Ribeiro, né? Pense. Que quis fazer <laughs> sem a Glória Pires. Pois é. Tácio José Souza, Fábios, quais novelas mexicanas recentes vocês mais gostam? Deixo pra você Eita, primeiro. tácio. <laughs> então, né? Olha, eu não sou, assim, eu não sou consumidor de novela mexicana. Então, assim, eu não tenho embasamento nenhum pra falar. Mas uma novela que passou nesse BT e que eu até acompanhava era aquela Deixam. E eu achava interessante, até. Deixam com, é. com o Galã brasileiro. Isso. É. E, a, e a Fátima Bernardes, do é. México, né? Fátima Bernardes então, é... era é igual. Nossa, Ela é parecida. É muito parecida. Eu achava uma Mairin produção bem boa e... Era uma produção bem boa, assim, as cenas tinha uma direção legalzinha. Eu acompanhava até. É, de novela mexicana recente, eu eu acho muito bacana a Candidata. Hum. Né? A Candidata e, e Amar a Morte. Né? Recente assim, bota aí de 10 anos pra cá, né? Assim, então. é. <laughs> é, é, porque eu não vejo novela mexicana assim é, então. de uma maneira contumaz Há muito tempo. Primeiro que o SBT passa 10 novelas por dia, mas uma é inédita. Né? É. E as outras são todas Maria do Bairro, Ma Marimar, Coração Indomável, que é a Marimar, e a Dona. É, com isso. Aí Mar um de pouco, Amor. É, né? Mar de Amor. Mar de Amanhã Amor, daqui é... a pouco volta de novo. Volta. Com aquele galã expressivíssimo. Nossa, né? ah, Mario tava... Simarro. Ai, me dá tanta vergonha de. E ele era aquele amante também super expressivo da Paola Braccio, né? <laughs> Aquele rapaz... Né? Troféu Cigano Igor, né? De atuação. Nossa, e ele é, o, ele é o protagonista daquele Paixões e Gavilanes, né? Ah, é sério? É, Ai, esse, ator, foi... esse ator não é bom, não, gente. Vocês vão me desculpar. <laughs> né? Não que no Brasil não tem uns que não sejam, mas, né? Não vou me não vou meter o pau no cara porque ele é mexicano, mas... É, porque ele faz novela mexicana, não sei nem se ele é mexicano mesmo. Mas novela mexicana que eu gostei, eu, assim, adorei. Putz, que novela mexicana maravilhosa, tá? Mas, ah, tem 20 anos. Só... Camila... <laughs> <laughs> o privilégio de amar, melhor novela mexicana que eu vi. Sempre falo isso. É... Era uma dupla sertaneja que cantava essa música da coceira, né, Mello. <laughs> Acho que era Tiãozinho e Alessandro. Meu Deus, é, meu Deus do céu, tá me dando uma coceira. Não sei onde eu falava, meu pai. É... Adoro despedida de solteiro, diz aqui a Maria Alves. Aquela coincidência que o Viva tem direitos da novela. Mulheres de areia substituiu Despedida de Solteiro. Não é nem que o Viva tem direitos, né, Maria? É que o, a Globo deixa. Nossa, Vocês querem passar? É passa aí, vai. Passa aí. Não vamos passar no Vale a Pena Ver de novo, pode passar. É... O melhor dessas lives é quando o Fábio Gargalha. Ô louco! Isso aqui é a <laughs> Carla Carvalho. Obrigado, Carla. Tássio José Souza, Fábio, quando chega uma rosa com amor, e o SBT ainda tem os direitos de as pupilas do senhor Reitor, Sangue do Meu Sangue, para colocar no streaming deles? Olha, a julgar pelo que aconteceu com Éramos Seis, eu acho que não mais, né? Porque se elas foram feitas nas mesmas condições, as pupilas do Sr. Reitor pertencem ao Lauro César Muniz. Aos né? autores. E aos autores que fizeram a adaptação do SBT, Ismael Fernandes, enfim. Posso até ver se a Dona Joana não me revela isso, a mulher dele, a mulher do Ismael. Se ela sabe, se ela lembra, enfim. E tem o Bosco Brasil aí também, na atividade, a tá vivo e tal, a Analia né? A Duca também não foi colaboradora? A Duca fez, fez, fez os ossos O SPT, ela fez os, né? é, ah. os ossos com o e Jorge D'Aziz. E ela fez com o e Jorge D'Aziz também tocar a grande na né, manchete. Ah. É... E Sangue do Meu Sangue é do Vicente Cesta, né? É do Vicente César, ele tá vivo. Criou um caso lá na época, né, com o Paulo Figueiredo, enfim. Então, ele é o dono da novela mesmo. Né? É, e Uma Rosa com Amor também é dele. Talvez o SBT tenha mas direito do... de exploração, mas válidos até quando também, né? Mas o SBT não pode procurar, de repente, esses autores para sei lá, fazer uma proposta? De... Pode, pode, né? pode. Recuperar, né? Ah, é... Porque é uma coisa, assim, bem interessante, né? É, disponibilizar essas novelas, Sim, né? são... De... São novelas, são novelas muito bem feitas, com um elenco tem, muito é, bom. É que tem um elenco. Né? Tem, tem atores, autores, diretores Que só trabalharam uhum. no SBT nessa fase, né? É. O Newton Travesso mesmo. Né? E fora que seria pra plataforma deles um, um buzz assim enorme, né? Sim. Porque imagina. É, você. Em lugar ah. nenhum você tem sangue do meu sangue. Ah. Né? As pupilas do senhor. Tem no YouTube, mas é a versão de reprise, com a imagem ruim. É, Agradeço não, muito não, a quem é, postou, sim. mas enfim, né? Não, mas no streaming é outra coisa, né? Que é oficial deles. É assim, oficial é deles. É uma coisa sim, mais. É claro. Não, seria muito bom que eles colocassem, inclusive aquelas da Marisa Garrido lá, a Leoa. Sim, né? colocar todas. Colocar todas que mais, for possível, melhor. Né? A gente gosta de novelas. Sim. A gente quer as novelas lá. Aham. Uh -huh. É isso mesmo. Olha, o Marcelo Miranda disse aqui o seguinte. Boa noite, Fábios. Fábio, você disse uma vez. Que assistia Tecendo o Saber, sim. Sugira um vídeo sobre programas educativos. Telecurso 2000, Globo Ciência, etc. Obrigado. É uma boa sugestão, o, o Marcelo. Não sei se a turma vai ver, né? Porque os programas educativos ninguém gosta. E aí os programas sobre eles, né? Mas, mas vamos ver, por que não? Né? Eu gostava muito de tecendo o saber. Tecendo o hum. saber, ele fazia uns elos te teóricos da coisa, né? Com a avó, como no telecurso era o Luiz Guilherme, uhum. no Tecendo Saber era o Bruno Garcia. Uhum. Aí ele falava assim: As águas são poluídas pelo próprio homem. Ou o despejo de esgotos e de restos das fábricas. Aí, como é que a água é limpa para o consumo? A água passa pra, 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 o tratamento e, e papapá, papapá, ele falava. Aí continuava a historinha. Aí tinha a Ana Paula Bouzas. Ela era a protagonista, né, do, do programa assim. A Ana Paula Bousas, ela tinha uma filha adolescente, que era a Aline Aguiar, que ela faz desejos de mulher, né, uma daquelas modelos, jovenzinha, uhum. uma moça negra, bonita, assim. Ela depois fez, fez a namoradinha do filho da Sandra de Zá, que era filho da Regina Duarte, ah, né? Páginas Página da, da Vida, vida. Né, ela era a namoradinha dele. Uhum. Foi nessa época que ela fez terceiro Saber, ou antes ou depois dessa namoradinha do menino. do filho da Helena. É... aí elas moravam numa periferia. Tinha um rapaz analfabeto que morava lá perto também, que era o Cláudio Gabriel. Tinha um casal que tinha uns negócios de ciúme de um do outro, que eram os amigos dela, que era o Antônio Fragoso, que hoje está fazendo aí comercial de um banco digital, né? E a mulher dele era a Roberta Rodrigues. E tinha o dono da venda, que era o Bem-vindo Siqueira. E, nossa, é muito bom esse programinha, muito bom. E ensinava muita coisa. Aí a menina, a menina, eu não lembro o nome da personagem, mas a menina, a Aline Aguiar, ela tinha um namoradinho, que era o Agnes Steib, o Michael Jackson, da Senhora do Destino. Ai, Ele era o namoradinho dela. E teve uma moça, teve uma moça que ela fez uma parte, particip... a Letícia Sabatella, ela fez uma participação como uma moça cadeirante. Aí você vê como muita coisa mudou, né? Em 20 anos, hoje seria uma atriz cadeirante, provavelmente, é. né? Mas, enfim. É, aí ela contracenava com Cláudio Gabriel, por algum motivo, não lembro. É... Pedro Henrique Gomes. Boa noite, Fábios. É, eu estava pensando. O fato de novelas como O Bem Amado, O Espigão e Roda de Fogo terem um capítulo faltando inviabiliza uma exibição delas no Viva? Aparentemente, sim para eles, né? Pra eles, mas pro público? Pro público, não. Não. É, é só você explicar desde a estreia, ah. explicar na primeira semana toda, e depois, quando for o capítulo, explicar de Sim. novo mil vezes por dia, né? Ah. Né? E, e quando divulgar, já divulgar nas redes sociais, né? Olha, gente, falta o capítulo tal, mas não é por isso que vocês vão deixar de ver, né? Ah, mas isso aí vai ser só pro ah, é Twitter, enfim. Mas... É. Pra senhorinhas? Imagina. Vai passar de boa. Tem gente que acha que pular um capítulo, porque na própria época o número pula. Ah, então. No é? Rock Santeiro tem, de 50 pra 52. O que tinha de gente que falava no Facebook que tinham pulado 51? Não, gente, é que eles resolveram exibir dois na mesma ah, noite então. lá por causa de um pássaro ferido da vida uhum. lá. Então, aí já é. O Bonnie ligou lá e falou: pode amanhã! já amanhã! de amanhã! Eu de amanhã. <laughs> É, ah, então, é só ver o nosso próprio costume assim, tem novela que a gente perde um capítulo e segue a vida Pois é, se for de sábado então Depois? É, No caso do Espigão é o 28, 28 foi um capítulo de quarta-feira uh -huh. no Rio e de sexta em São Paulo, se eu não estou enganado é, Então assim, de sexta e se você saiu, foi pra balada, ah, então. foi pra, entendeu? Balada, fala se ainda balada não, fala se. Uh -huh. Quase que eu, quase que eu mandei um night. Você vai para night? <risos> night Jamil, <laughs> é nem do meu tempo. É, então. Mas é que eu um sarro, né? E assim, o Marcelo, o Marcelo não, desculpa, o Pedro Henrique. É, eu não acho que inviabilize, eu, Fábio, e nem o meu amigo aqui, uh -huh. o Fábio também. Mas pro Viva parece que existe uma regra qualquer, porque eles exibem versões internacionais que são compactadas com começo, meio e fim, mas não exibem uma que está inteira, faltando um capítulo. Né? Então, roda de fogo, anunciaram umas duas vezes, não entrou. O, né? o, muita gente pensava que Lua cheia de amor estava faltando capítulo, porque desistiram dela. Né? É... Lua cheia de amor, eu acho que ganhou a tal da enquete, inclusive. Mas aí entrou a segunda colocada. Nossa. Eu não lembro sério? mais. Talvez. Mas elas ficaram muito pau a pau, assim, tipo, 34, 32. Ah, mas importa, é que ganhou que tem. É que ganhou, mas aí uhum. deu zica com a Dona Shepa lá, né? Enfim. Ah, é. Mas se, mas se eles soubessem que ia dar, podia dar alguma treta, era melhor nem ter colocado. Pois é. Ah, pois é, mas eu acho que Porque... eles não confiavam que ganhasse. Ah, então, mas assim, eu como público ia ficar muito bravo. É, eu não lembro se ganhou, mas mas elas ficaram pau a pau ali, todas com trinta e tantos. Na margem de erro empatou, hum. digamos assim. Júlio Costa. Uh, uh, o Silvio de Abreu, nos anos 90, escrevia cenas de catarse com as vilãs femininas que hoje seriam canceladas. Lembro em Deus nos Acuda o Otto batendo na Elvira no horário das sete. Pois é, e ninguém reclamou, que a Elvira merecia. A Elvira era odiada. Sim. A Elvira chantageava ele, fez ele casar com ela. E aí o público é assim: o antimachismo do público, e digo hoje, não é só nos anos 90, não. O antimachismo do público vai até a página 20. Se for a vilã que a apanha, hoje estão comemorando. Se ah, a Isabela é, o, é, o contexto, né? é, se a Isabela fosse uma vilã de a próxima vítima hoje com outra atriz que desse aquele mesmo ódio, uma atriz talentosa tal, a sei lá a Camila Queiroz e tal, aí dá um super ódio no público também. Ela roda a escada da FAP, <laughs> não, não se preocupa. Eu é tipo se o Jonas de Elas por Elas batesse na Helena. Exato, é ninguém ia reclamar, Porque, não. Porque nós, todo mundo ia falar, a Helena tem mais aquela ah, mesmo do inferno que ela fez com ele lá do sequestro. É, pois é, as senhorinhas e o nossa que, li, que lindo, assim, até a Adriana. Enfim, a é, Adriana, digo bater na Helena, ah, né? então. mas mulher bater, outra coisa, né? A mulher nossa. bate, a mulher pode, uhum. mas, mas é que o negócio da Isabela. Assim, a gente fala assim e tudo, mas o negócio da Isabela foi puxado, né? Porque, se eu me lembro bem, ele pega ela do quarto pelo cabelo, uhum. né? Aí sai puxando ela pelo cabelo ah. e batendo. E batendo. E xingando o Marcos Frota né? Ah. Tonho da lua possuído. Aí ele vai batendo nela e eles ouvindo lá embaixo. Né? Eu é? Todo mundo no casal. Sua isso, sua aquilo. Você quer Aí chega na beira da escada, a Araci fica lívida, né? Ah, né? chocado. Aí ele fala: ninguém, não, não, 'Ninguém se mete! Ninguém se mete! O que, que aconteceu? O que, que é isso, Diego? Peguei essa vagabunda aqui no quarto com o tio!' E aí todo mundo. <laughs> e essa cena é maravilhosa. A cena é muito boa. É. é que nem a Hotman Reutemann. A Raquel dá-lhe um tapa. Você sente a dor, né? Uhum. Ela fala assim: Eu quero ver você na cadeia, sou infeliz! <laughs> e ela vira. Ah, ah. Se fosse o Reginaldo Faria dando aquele tapa nela, também ninguém ia reclamar. Uhum. Rafael G nos mandou aqui um super superchat muito generoso. Obrigado, uhum. Rafael. Quando vão chegar o astro, plumas e paetês, corpo a corpo, transas e caretas, Carinhoso e Jogo da Vida no Globo Play ou no Viva. Sou de Orlando, Flórida, Estados Unidos. É, carinhoso, acho que é a única dessas aqui. Carinhoso é fragmento, viu, Rafael? Ela não existe inteira. Lamento informar isso para você. Ao que consta, tá? Essas outras todas, se não existem inteira Inteiras podem existir em versões internacionais com a história toda perdendo alguma coisa ali, mas é como um pacto de reprise que a gente assiste, né? Então não tem data prevista para essas novelas, né? No caso do Espigão, ela foi antecipada com muita vantagem, né? Em relação a agora que ela de fato foi lançada pela própria plataforma, mas é a exceção. Eles não costumam dizer que novelas vão entrar com muita antecedência. É. E quando dizem, não dizem quando. Não dizem Eles dizem quando. que vai, mas não dizem quando. Então, assim, tirando Carinhoso, essas todas que você falou possivelmente devem entrar no Globo Play. Quem sabe até esse ano mesmo ou até o ano que vem, enfim. Mas não há nenhuma previsão clara. Tá? Lamento não poder te dizer. Gostaria que fosse o quanto antes, inclusive todas elas. É, Clemébio de Canaveses Passaliosa Também nos mandou um super chat aqui Obrigado Clemébio Boa noite Fábios O que aconteceu com o projeto da Maria Adelaide Amaral? Nassau Há anos vejo notícias que foi cancelada Mas queria saber mais informações de bastidores Se vocês tiverem é, O que aconteceu com o Nassau Foi o seguinte você lembra dessa história do Nassau que ela queria fazer, foi cancelada, uhum. aí saiu Queridos Amigos, né? Sim. Na época. É... Ela fala até hoje disso. Ela fala até hoje, é, frustrou, né? Assim como a do Carlos Gomes, que ela chegou a escrever inteira agora como novela das 11, novela das 6, novela das 7, novela das 8, novela das 5, ah, é, novela das 12. Da não... Mandaram a mulher escrever durante três anos o negócio pra não fazerem, né? Eu não sei em qual veículo que ela falou. Ai, queria muito fazer o Nassau, muito. Tipo, muito. uma coisa assim. É. Que ela realmente. Acho que era um projeto, de, assim, muito pessoal. Muito, ela, é. Ela né? E aí, fazer. né? Na Sal, se eu não me engano, ela, ela ia se basear num livro do Jorge Burducan, que era o Capitão Mouro, uhum. né? E essa minissérie, Clemébio, ela foi adiada, foi cancelada, inclusive, né? Porque ela foi considerada muito cara. Essa foi a justificativa na época, uhum. né? Não tinha nenhum motivo para não fazerem, porque não falava de ninguém que estava vivo, né? Então, realmente... É uma época, eh, nós estamos falando aí de 1600 e mandrake, né? Uhum. Então, é uma época pouco mostrada, mesmo em cinema, Sim. que geralmente tem umas verbas interessantes. Uhum. Né? Então, de fato, custa caro para fazer, né? E você não vai poder uhum. ficar usando aquilo em outras novelas para di diluir o uhum. custo, né? Então, eles acho que pensaram muito nisso. É por isso que a gente vê muito século XIX. Né? porque eles é, têm lá, pro... lá pão inteiro, Sim, um galpão inteiro, tem, do do tem muita 19, coisa, né? então isso explica Puta muita coisa. Mas o projeto ficou muito caro e na época os maias que foi muito cara e entre aspas ninguém viu, né? É lindo os maias, mas foi um fracasso de é. audiência, né? É... Eles estavam ainda meio ressabiados né? ah, mas vai fazer tipo os maias <laughs> de novo, que é um negócio caríssimo <laughs> e... e se ninguém assistia, tipo, Ninguém né? Vê. A Pedra do Reino ninguém assistiu, ah, mas pelo menos foi só uma semana, Não, né? Um negócio assim, né? Ó, é... oh, o Gabriel Sarturi. O oh, Gabriel Sarturi, como vai você, Gabriel Sarturi? Foi para sub... A enquete. Foi para substituta da primeira... Ah, eu tinha falado certo antes, o Fábio, eu acho. Foi para substituta da primeira reprise de História de Amor. A enquete exatamente, história de amor. Que inclusive essa primeira reprise, lembremos que não passava no final de semana, não passava sábado, né? É... Aí essa que entrou no lugar, que foi Tropica Aliente, já passou no sábado. Né? Elas foram trocando para passar no sábado a cada nova estreia de cada horário, começou com a Água Viva, né? No da meia-noite. Aí eles não colocaram sábado todas as novelas. Aí tinha uns tapa-buraco, assim, que no sábado não tinha novela tal, eles passavam o um capítulo da minissérie, labirinto, uhum. assim, A minissérie que tá passando, né? É, Tropicaliente ganhou com 37%, Despedida de Solteiro com 33% e Lua Cheia de Amor com 30%. Exatamente. Ah, Elas então. ficaram todas no 30%. Não, Lua Cheia de Amor não é que ganhou. Eu primeiro falei certo, <laughs> depois me embaralhou. Tá certo. Muito obrigado, Gabriel. Muito obrigado. É... Então, Vitor. Viva, respirou aliviado. É. <laughs> Vítor e, e, enfim, Vitor Suélio de Oliveira Nunes. Boa noite, Fábio. O que acham se as emissoras, ao escolher remakes, escolhessem retrabalhar obras afetadas pela censura? Gostaria de ver, por exemplo, obras de Janete e Gilberto atualizadas. Abraço. O que você acha? perfeita ideia perfeita tanto que é, vão fazer né para herói exato e mas eu concordo sim deveriam buscar muito mais é, Tramas antigas afetadas deviam realmente fazer a, a brilhante que tá pronta né e com um com, contexto Gilberto ainda ele mesmo tá atualizado que eu acho né? um acho um pecado eles deixarem esquecida mas sim concordo plenamente que é e mas aí assim né o, o Vitor é, novelas afetadas pela censura mas afetadas mesmo assim que foram ah, é. tumultuadas ferraram uhum. a vida do autor tipo brilhante uhum. coração alado é, fogo sobre terra né assim, Sim. o homem que deve morrer porque censura todas tinham uhum. né é rara a novela que não teve um problema de cortar em coisas uhum. até as novelas de criança aqueles papai coração <laughs> eu tinha problema com a censura é? Mas aquelas ferradas mesmo. É, assim como um exemplo assim, né? O velho menino e o burro. Né? A censura mandou cortar é. isso. Meu pedacinho de chão não deixaram aparecer o hino quando os caipiras cantavam. A bandeira, quando, né? Pô, os, a, os caipira aluno da professora tava cantando o hino. Então, pô. Não, que a bandeira é um símbolo que não Ai, deve aparecer Deus. à toa. A toa papo de. Aboba... Abobado, <laughs> né? É. Fazem cada coisa com a bandeira hoje muito mais imoral, hum. querida. Feliz de <laughs> Ah, meu bem. Mas quando você voltar, você vai para Paris, não é, meu bem? Ai, Paris! Ela fala para Assim, e depois, Paris! Nossa, me Olha, tem um comentário que eu passei aqui. Peraí, que eu, eu ia ler na hora, mas aí engatei com outra. É... Peraí, peraí, o que a gente acha, gente? Peraí, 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 peraí. É... Helenise Aparecida. Como esse cara sabe sobre novela? Fico abismado. Roberto, é esse o nome? Não sei de quem você está falando. O meu é Fábio, Eita, o do meu amigo qual? aqui é Fábio também. <laughs> não sei, não sei. Gente. É... A turma do Limoeiro, Puts, adorei isso. Gente. A turma do Limoeiro, Cebolinha, Mônica e todos, né? Qual cena, qual foi a cena mais marcante de uma novela para vocês? Fábio Augusto. Ai, gente, <laughs> Não vou lembrar. Marcante. Ah, eu preciso dar uma pensada. Não, não, tudo <laughs> bem, à vontade. Não, tudo bem. Deixa... Vai rolando aqui. <laughs> é... Peraí, opa, perdi aqui. Pera, pera. Teve uma mensagem aqui. <laughs> Ai, Tadeu Snow! Pegou o espírito, Tadeu Snow! Ô, oh, louco! É... Turma do Limoeiro, tá aqui, ó. Fábio Costa. Meu nome é Mauri Martins. Sou um apaixonado por novelas. Um grande abraço para vocês. Um grande abraço para é você, Mauri. Turma do Limoeiro, adorei. Moldou meu caráter aí na minha infância. Olha aqui, ó. Gustavo Bueno mandou um super chat fenomenal aqui para nós também. Caixinha Lombardi. Obrigado. Boa noite. Vocês acham que tem muita novela boa? Em arquivo, em arquivos internacionais, que a Globo pode tentar recuperar. A novela deles mesmo, você diz, Gustavo, pelo que a gente pode uhum. entender, né? Não sei se, se há. Porque eu acho que, se houvesse. Porque, recentemente, teve um caso na Avenida Paulista, né? Que faltava uhum. um capítulo. Aí, o nosso Nan Prevost, aí do Twitter, né? O. Uhum. O nosso, o nosso salve aí para o Dan Prevost. <laughs> é, se eu não me engano, foi ele que foi lá é, dizer que, olha, por que não procuram com a GNT lá de Portugal, né? Porque eles passaram essa minissérie, acharam o capítulo com som bom. Né? Deu para dar uma jogada lá, vocês se pegaram o som de um e o vídeo de outro, talvez, enfim. Mas aí postaram. É... Mas eu acho que nesse caso. Foi possível porque o GNT tem é um canal da própria Globo. É. Né? É, então eu não sei se os outros canais teriam por que guardar isso, né? Já que eles compraram para passar e tal, e é isso aí. Então eu acho pouco provável, sabe, Gustavo? Mas poderiam ver, claro, porque casos como o da Avenida Paulista, quem sabe não se repetem, né? Pode ser, por que não? Uh, roda de Fogo, passou em alguns países aí, vai que achavam esse capítulo que não tem, 89, 90? Sei lá. É... E o Rafael G mandou mais um, mais um lá da Flórida, né? Mandou para nós aqui mais um super chat que é o seguinte: vocês gostariam de ver mais séries? É possível? Eu gostaria de ver Plantão de Polícia, Quem Ama Não Mata, Bandidos da Falange e A Máfia no Brasil. Opa! Eu acho que somente boas escolhas, né? É... Eu acho possível, acho possível. Mas você tem que ver o seguinte: é... desses, desse tipo de projeto só um por mês, né? Esse é mês de sério, abril é uma exceção, pra... né? Mas eu acho que elas vêm todas, viu? Ah, é, uma hora chega. É, eu acho que elas vêm todas. O Rafael. É... Nenhuma foi oficialmente uhum. descartada, né? Até o momento. Não. De série, não. Vitor Gabriel Moura da Costa. Fábio, chance de Deus nos acuda muito em breve no Viva? Muito em breve, não sei, mas chance tem. <laughs> chance né? tem. Muito em breve, já não sou eu que programo, não posso falar. Eu acho que era mais Play. Globoplay. Play pode ser também, né? Vai direto, é, né? Exato. É, olha, teve. Quer ver? Eu vou, vou resgatar aqui. É, vou resgatar aqui, o Marcelo Miranda fez uma pergunta aqui para nós que é o seguinte: Vocês têm expectativas para a nova temporada da série Justiça? Você tem, Fábio? Tenho. O que é que você espera da nova temporada de Justiça da nossa Manuela Dias? Ah, pelas chamadas, pela história, sim, eu, eu acho que tem um grande potencial. Eu gostei bastante da primeira temporada, uhum. achei bem legal, assim. Direção, o texto dela, eu gosto da Manuela Dias. O pessoal critica ela, não sei porquê. É, Manuela <laughs> Dias, a Manuela Dias. É, por é causa de amor de mãe, né? Mas eu gosto. Eu, eu gosto de justiça, eu gosto de ligações perigosas. Ligações também, perigosas, também né? gosto. Uhum. E Amor de Mãe não gosto. É. <laughs> amor, ah, de mãe amor de mãe eu até gosto, sim. Eu não acho. Amor de mãe, eu Aquela amor coisa de mãe não da... gosto. Eu não gosto, realmente. E não é por causa da. Ah, é porque o final foi. Não, não, eu já não gostava no começo mesmo. Mas o. Mas o. Assim, é, tem... Nem por isso eu acho que é ruim ela fazer vale tudo, por exemplo. Não, acho também. Que ela tem não, talento, não. Acho que ela, né? Mas, então, mas a Justiça o... e o elenco, assim, dessa segunda temporada, tá muito bom, né? Muito bom. Nossa, é, é um. Murilo Benício, Alice Vega Júlia ah, Lemont. Lembers... E eu tô curioso para saber como ela vai fazer as ligações entre os protagonistas. É. Que são bem diferentes, né? Já dá pra ver que são bem diferentes. E eu tô curioso para isso. Belize, porra. A Belize. Que né? nosso... nossa, na chamada já dá pra ver que ela. <laughs> nosso João Pedro, Juan Paiva. Mais um né? sofredor pois na. Pois é. Eu... Eu, eu, né? é. eu acho que acaba acontecendo, né? Mas mais um sofredor numa sequência e dois ao mesmo tempo, né? É, então, ó, A próxima novela do Juan Paiva ele tem que ser um vilão bem, assim, odiado pela Brasil inteiro. Porque, olha, ninguém aguenta mais ele passando pé. Sim, <laughs> né? Não, ele só fez personagem sofrido. Ele fazia um personagem que nem aquele irmão da Clarice, né? No Cara e Coragem, que não valia nada, né? É? Sim, Silva, né? Um vilão bem diferente agora. Eles têm que dar um papel pra ele. É, ó, olha A Helenise Aparecida, ela falou assim: por favor, eu escrevi que o Fábio é uma enciclopédia viva. Ou um Google. <laughs> Sendo atual sobre novelas. Sim. Admiro o seu conhecimento. Leia corretamente, por favor. Agora sim, Helenise. Obrigado, Helenise. <laughs> é... Muito obrigado. Muito obrigado pela parte que nos toca nos toca a nós. Muito obrigado. Nos toca, nos Muito obrigado. É... Blau Rodrigues. Minha cena. E eu não respondi a minha. Olha só, é, eu tô, eu tô comendo bola, ó minha cena preferida e você tá pensando eu tô minha cena preferida de novelas é quando a Bia de a Viagem sai da casa dela de bicicleta e sai para casa da Diná eu acho uma cena externa. essa cena passava até na acho que é a mesma cena não sei que a, a Bia sempre andava de bicicleta uhum. né pelo menos até o meio da novela depois ela vira bandida lá com o pai lá com o Danton Melo. lá aí ela fica mais chata do que ela já era que a Bia nada contra a Fernanda Rodrigues um beijo para a Fernanda Rodrigues mas Fernanda Rodrigues ela é, uma... ela é tão boa atriz que é, é, você desperta um, um ódio que vem do seu fígado assim, contra aquela pia. Uhum. Principalmente porque ela defende o Ismael Sim. e é mal criada com a Lucinha Eu Lins, a mãe, com a né? Estela. Uhum. E ela, ah, que é meu pai, que não sei o quê. Você fala, pô, mete a mão na cara dessa <laughs> menina. Né? E. e... Tinha uma chamada da Reprise em 97, no Vale a Pena Ver de novo, que ele falava Divani Ribeiro, aí tinha a Fernanda Rodrigues de bicicleta, assim, passando. Uhum. A viagem. Se não me engano, era na, na Fernanda Rodrigues que fazia assim, Vale a Pena Ver de novo. Entrava o vale a pena ver de novo. É... Tânia Maria. Oi, Fábios. Seus lindos. Nossa, Com um obrigada. coração. <laughs> obrigado, Tânia Maria. Muito obrigado. É... E a é... sua cena a minha Curioso. cena, eita! <laughs> a minha cena marcante de novela, a primeira que vem na minha cabeça ah. assim, a, olha tem muitas cenas marcantes, né, que ficam na memória, uhum. assim, tá, mas tem uma cena que me toca muito profundamente, que é o final da Dona Lola ah, né, no SBT, sim, né, a, a Irene Ravache, né, a Irene Ravache, uhum. da velhinha, aí ela sai lá do asilo onde ela foi morar, que a, a freira que cuida dela é a Lia de Aguiar Sim. Né? Minto A freira que cuida dela é a Lia de Aguiar Na versão Dani bruno A freira que cuida dela em 94 É a Aparecida Baxter hum. Se eu não estou equivocado E aí ela fala Não, eu vou no cemitério né Vou ver o, vou ver o Júlio O Carlos e tal sei Aí ela vai Aí ela entra na capelinha E ela começa a rezar, né? E o marido dela, o Otton Bastos, ele aparece do lado dela. Aí ele falou: Ô oh, Lola, você sofreu muito, né, Lula? É. Aí ela, ai, ah, Júlio, pois é, sofri muito, né? Mas nós tivemos uma vida muito feliz tivemos quatro filhos maravilhosos. Se fosse pra fazer, eu escolhia fazer tudo igualzinho, de novo. Porque não sei o Foi a. a eu, eu sou meio coração de pedra. Uh -huh. <laughs> e. Foi uma das poucas cenas de novela que eu chorei na minha vida. Sim. Com o final da Dona Lola. Uhum. Ela falando com o espírito do marido. Aí ela sai e começa a chover. E ela se sente tão purificada, assim tão em paz consigo mesma, tomando a chuva. assim Aí em cima da, da, da tela aparece um poema do Paulo Bonfim. Né? Uhum. É... Muito bonito. Muito bonito esse final da, da Dona Lola. E tem muitas, né? Tem... Tem. Eu acho muito bom, muito marcante, muito bom. Primeiro capítulo de Torre de Babel. Não vou falar da Pá, tá, gente? <laughs> Primeiro capítulo de Torre de Babel tem uma cena que é muito chocante, outra, né? Que é os traficantes invadindo a casa do Tarcísio ah, e metralhando tudo. Ah, Aí todo foi. mundo se abaixa, eles levantam a saia da glória, assim, com a, a ponta do, ah. da metralhadora. Um desses bandidos é o André Segatti. Se eu não me engano. Nossa. Aí ele fala assim: Nossa, mas tem muita mulher bonita. Aqui, tá... Olha aqui, ó. Fala pro filhinho pra ele pagar o que ele deve. Se não, não sei o quê, não ah. sei o quê. E aí dá mais umas metralhadas e vão embora. E a coitada da Glória se treme toda assim e tal, né? Nossa, aquela cena é muito marcante. Tinha 11 anos de idade, né? Eu fiquei: Nossa, na casa do Tarcísio Meiro. <laughs> e. E a revelação do assassino, da próxima vítima, foi muito marcante. Ah, tem, tem muitas cenas muito marcantes, né? E eu também, eu acho que eu já falei aqui uma vez, tem uma cena de pai-herói que entrou pra minha galeria das cenas marcantes. Hum. Que é quando o André vê a mãe pela primeira vez, que é a Gilda, a Maria Fernanda, né? O André o Tony Ramos. Ele, ela, ele estava sendo blindado dela, né? O pessoal não, não deixava ele falar com ela e tal. Se eu não me engano, é a primeira vez que ele fica diante da mãe e ele despeja todos os ressentimentos que ele tem contra a mãe, porque ela largou ele 30 anos lá no interior de Minas Gerais com o avô. Uhum. E ele sabia que ela estava viva, sabia tudo, mas ela nunca foi lá. Sim. E aí ela também responde, né? Ela fala: Olha, as pessoas me julgam muito, você não sabe tudo que eu passei, você não sabe quem era seu pai de verdade. Porque não sei o que, não sei o que, não sei o que. E ele fica muito assim, né? Ele volta a ser uma criancinha, né? E ele tá na porta do quarto, ela tá na cama, há é, uns três, quatro passos dele assim, né? E eles têm uma, uma barreira física muito importante na concepção da cena, né? Só que aí ele vai baixando a guarda. Aí ela fala assim: você deve estar com fome. Vamos na cozinha, que eu vou arrumar alguma coisa lá para você comer. E ele fica meio assim, né? Não sabe se vai, não sabe se não vai. Ela fala: vem, vamos. Ela estica a mão assim para ele. Aí ele dá a mão para ela. E disso eles se abraçam, se aproximam, uhum. se abraçam. É uma cena muito bonita. Deve durar uns 10 minutos. É logo no comecinho da novela. Essa cena é muito bonita, muito bonita. Se vocês não assistiram, assistam Pai Herói, tá? É... Uh, Pera aí, gente. Opa. É... O Highlander falou aqui bons tempos que a TV Globo fazia boa, boas novelas sem medo de ousar justamente uh, coisas antigas existe uma versão de Vereda Tropical completa na internet porque o GloboPlay não colocou lá eu não sei se existe ou oh, coisas antigas mas se existe será que não é a mesma que o GloboPlay colocou e que teve um pessoal que pegou e reeditou e colocou como se fosse a original e tal. Não, não se deixe tapear, hein? Eu não estou dizendo que esse pessoal que fez essa edição está tapeando, mas quem postou pode estar. Tá. Enfim, não sei nem se postaram. Dá uma averiguada nisso aí. É... A Turma do Limoeiro. Minha cena de novela que me marcou muito foi a cena da Isabela sendo esfaqueada. <laughs> em 2000, não vale a pena ver de novo. Eu tinha sete anos na exibição do capítulo em questão. Pois aí, é, não vale a pena ver de novo, nem foi a cena que passou a que noite. Foi. Eles deram uma aliviada lá e tal, né? É... Tânia Maria, é verdade que vai ter o remake de O Sexo dos Anjos? Deus abençoe que não. <laughs> uh... Uh... <Meu> Deus. <laughs> que os anjos não soprem passando por essa mensagem, ô, Tânia. É. é gente eu perdi aqui uma mensagem que é do nosso Luiz Henrique Fonseca que não me aparece mais aqui manda de novo Luiz Henrique que eu não estou achando mais sua mensagem <laughs> ficou para trás aqui eu perdi e tá voltando mas não tá voltando não tá voltando até onde tinha que voltar entendeu porque é muita né aí ele vai jogando para é... pera aí o Eder J Miola tá falando que eu falei quatro cenas e não li as mensagens dele. Mas não li sua e não li de outras pessoas também, né, Éder? Não dá para falar todas, inclusive que tem umas que falam a mesma coisa também, enfim. É, o Gabriel Sarturi tá dizendo aqui, ó. História de amor passava no sábado. Foi a primeira das três e meia na faixa que passou no sábado. Bem lembrado. É, se não me engano, foi isso mesmo. Porque teve a viagem, né? A viagem estreou depois da Copa e foi a primeira, né? Que, que, que passou. A história de amor substituiu a viagem? Eu não lembro mais, porque já faz muito tempo. E esses horários é 12h40, 12h30, 12h15, 13h30, 4h15, 13h40 e meia-noite 45, meia-noite, meia-noite 15, 11h, 11h30, 10h50, 10h55. Aí já é uma coisa meio SBT, né? Aí complica a vida da gente. Ah, eu lembrei das cenas. Lembrou? Pode falar. Lembrei, ó. Uma cena marcante que eu adoro é, é quando em Vale Tudo, quando a Maria de Fátima reencontra a Raquel no começo, que a Raquel tá lá na casa da, da Lilia Cabral, né? Uhum. Na Aldeide. Sim, que a Maria de Fátima vai atrás dela, que ela. Ela se encontra primeiro no hotel, né? Que o César fica, fica bravo lá, que, que conhece a Raquel. Daí aí, depois a Maria de Fátima vai atrás dela, né? Lá no, no subúrbio e humilha ela e tal, assim você chegou nessa cidade só com a rua pra andar, não sei o quê. É. É, meu, essa, essa cena acho uma aula, assim, de roteiro. É, e Nossa, fala, é maravilhoso. Filho, mas acontece que você não percebe, esse homem tá te enrolando, você é muito ingênua, você não sabe nada do mundo. Sim, <laughs> meu, acho maravilhosa. Eu e... tenho certeza que ela caiu na conversa de alguém mas Fatima uh -huh. Batman nunca ia... Me... <laughs> e no final que ela fala, ah, isso, isso é uma coisa que você nunca vai entender, andar de ônibus é muito mais caro. <laughs> Não, olha, essa, essa novela é realmente muito boa. Nossa, né? claro é claro, incrível. é realmente muito boa. É... E outra cena também é do Laços de Família, quando a Iris vai, vai ver a Camila no hospital. Uhum. Nossa, meu, essa cena é muito boa. <laughs> porque, assim, a Iris não vai com a pretensão de encher o saco dela, né? Ela vai realmente, porque... E a Camila despeja nela, depois <laughs> termina com a Helena batendo nela, é muito maravilhosa essa cena. Sim. É... O Gustavo Bueno disse: Que tenha me marcado demais foi a morte da Vanessa Gerbelli em Mulheres Apaixonadas. Ah, também. Eu era criança e até hoje me lembro. Foi uma cena essa muito é marcante muito mesmo. Boa, muito é. E essa é uma cena que eu, quanto mais velho eu vejo, mais eu admiro uh -huh. a cena toda. Sim. Né? É, Ela vai você... sendo construída né, ao, ao longo do capítulo. Exatamente. É. Quando você é adolescente, né, eu era adolescente, tinha 16 anos. Claro que eu lembro, eu vi, foi muito impactante. Uhum. Então, mas depois, com a sua própria vida, o seu repertório, as coisas que você vivencia, lê, assiste, você passa às vezes a dar mais valor a certas coisas. Sim. E essa novela Mulheres Apaixonadas é uma novela que eu gosto muito mais hoje do que eu gostava naquela época. Uhum. Né? Eu já não gosto, por exemplo, de laços de família. Sim. Ah, Laços de Família de, de um modo geral, assim, eu não gosto Eu assisto, passada Mas não é uma novela muito do meu coração Assim, do maneco Agora, História de Amor, sim Mulheres Apaixonadas eu aprendi a gostar muito Baila Comigo, eu gosto muito a ah, Laços de Família Nessa última reprise Nossa, eu comecei a gostar demais assim Não sei Tipo eu com muito. Mulheres Apaixonadas é, então, ah. Eu também não, não ligava muito Mas depois dessa reprise eu comecei a gostar bastante Laços de família. Eu vou pegar uma hora. Nossa, Laços achei de bem família de assim, redonda, sabe? Bem... <laughs> Daqui a pouco passa de gigante. novo aí, não vale a pena é, então. ver de novo. Aí eu... Mas eu achava. Eu acho que o melhor de Laços de Família talvez sejam os personagens pobres. É. é? Sim. É. Um personagem que eu gosto muito é a Capitu. Adoro a Capitu. O legal da novela é assim que todos os núcleos são discutíveis, assim, e todos têm um encanto, assim. Eu e... gosto da capitu do pai dela, da mãe dela, a mãe dela, sempre com o menino no colo. a, a, ela, a né? Capitu me irrita porque tô ela não costurando. precisava ser prostituta. Ela, a capitu... Eu acho ela mal construída. Olha. Olha. <laughs> <Oia, risos> Tanto né? ela é. quanto a família dela. Eita! Mas enfim. Mas não tem tô... uma cena. <laughs> Nesse negócio. É muita discussão, é. né? Mas a. Mas a, a esse negócio de cena marcante, não é uma cena super emblemática, feita essas outras, mas me dá um dó tão grande quanto o tal do Orlando senta o braço no pai da Capitu nossa, o pobre do velho cai no chão coitado. e o óculos quebra uh -huh. e ele fica fragilizado Sim. ali no chão, porque ele, ele poderia levantar e tal, mas ele tá tão humilhado, uh -huh. e ele fala que a filha dele é isso, a filha dele uh -huh. é aquilo é o velho, não que tal e o pobre do velho fica, nossa aí não, não só puxando pra Globo, mas uma cena que eu gosto muito <laughs> de novela da Record é quando a em vidas em Jogo, quando a Rita é desmascarada no tribunal. Ah, sim. Que a Juliana Trevisual. Porque, uhum. assim, a, todo mundo passa a inteira achando que ela é a mocinha, é. né? Que ela é inocente. E, na verdade. E o próprio pai, que é um traste, que desmascara ela no tribunal. Eu acho essa cena também muito boa. O plot twist da Cristiane Friedman. Nossa, meu. Nessa ela foi luz. Não, olha. <laughs> e, assim, <laughs> nessa ela foi luz. <laughs> meu, é que é incrível, assim. Até esforçosa, que no final vira mocinha, ela, ela começa a falar insuportável. Tipo, ela é muito chata. Então, essa mudança que ela fez, meu. E aí a mocinha vira a parte fútil, que é a Thaís Fersosa, né? Ao seu olhar. É, então. Que no começo <laughs> ninguém gosta dela. E ela vai virando, ela vai tendo uma redenção muito boa, assim, muito crível. Então, nossa. Não, essa, essa novela Gente... é muito legal. Vidas em jogo. Sim. Passou outro dia aí em 10 minutos é. aí, na <laughs> 15 capítulos. É, é, foi... Nossa senhora. É, ai. Olha, o Gabriel Sarturi... Mandou aqui o seguinte, Fábio, você poderia elencar as cenas de fera ferida que mais gosta ou julga marcantes? Meu destaque recai para as cenas do sequestro da linda Inês. Grande trabalho. É, olha, de fera ferida, você lembra de fera ferida, do Viva? Você nunca viu essa novela? Não, não? Nunca vi. Porque senão eu ia falar. Fala umas você, por favor. <laughs> É... Não ah, lembro, ainda era muito novinho. <laughs> e não ver <vi> a reprise. <laughs> Fera ferida, eu gosto muito, sabe de quê? Eu gosto muito da cena que a, gosto das cenas todas da Suzana Vieira com o Wilker na cabana que eles têm lá, que a cama pega fogo lá, aquelas uhum. coisas, né? Aquele casal é muito bom. Rubra Rosa e Demóstenes, <laughs> casal é muito bom. Eu gosto muito da cena do desmascaramento da Perla Menescal, que é a Claudia Lencar uhum. Que todo mundo descobre que ela era uma atriz pornô e a... Nossa, aparece gente. uma fita com um filme que ela fez. Que... <laughs> o filme chamava ai, ai gente, o filme chamava A Joqueta, que é a menina que faz jockey, né? A, jo... a Joqueta. Que se deixava montar. Meu Deus. <laughs> Ai, Aguinaldo, que é, muito isso? Aguinaldo Aguinaldo. <laughs> é isso? Muito Aguinaldo Silva isso. Muito Aguinaldo Silva. Muito bom. <laughs> ah, eu, eu, tem uma cena que eu gosto muito. Que o Major Bent está em casa. Tem um, um super café da manhã. É de manhã cedo assim. Super café da manhã. Aí ele, tá, ele vai sentar na mesa para comer. E está o capanga dele. O animal. Aí alguém chega. Toca a campainha lá não sei o que. Chega o Vilker para visitá-lo. Aí ele tira tudo, guarda queijo, guarda tudo, deixa só um cafezinho, um pãozinho sem graça lá. Aí ele fala, bom dia, major, eu vim tomar café com o senhor e nós conversamos sobre tal coisa, tal, não sei o quê. Aí ele, oh, pois não, senta aí comigo, toma um cafezinho comigo, toma um cafezinho comigo. Toma. Esse cafezinho aqui o animal acabou de fazer, né? Acabou de fazer. Ou acabou de requentar, sei lá, ele fala um negócio assim. E tem, tem um pãozinho, tem alguma coisa. Ele, toma um cafezinho, eu tomo... não, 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 obrigado, major, eu acho que não, não sei o Ali ali era de dar aula no No Correia, viu? Esse negócio de ser pão duro. E tem muita cena boa, né? Tem quando a Camila acorda, que é a Cláudia Ohana, que é a tia dela, a Vera Rosa está fazendo uma comida qualquer lá, um bacalhau, sei lá o quê. E ela, ela levanta da cama, assim, e vai avoando até a cozinha. Né? Desce a escada, então ela... Né? Essa cena é muito boa. Tem a cena do... A cena que o Chico da Tirana, se eu não me engano, tem uma cena que o Chico da Tirana, que é o Tonico Pereira, ele ele vai visitar a mulher, a mulher dele, a Luísa Tomé, a Remédios. É, não é que ele vai visitar. Ele vai em espírito, né? De onde ele tá? De onde ele foi jogado lá que é na, na lagoa, pra se mostrar pra ela, pra dar entender que ele morreu, porque ele não fala uhum. nada com ela, né? E ele a guia até onde o corpo dele está. Ela vai atrás, né? E outro dia nós fizemos o TBT de Fera Ferida e eu falei, não, porque aí o Major Bentes mata o Chico da Tirana. E um rapaz que eu não vou lembrar o nome, eu não guardei o nome. Tá lá o comentário. Ele falou assim: errado, não foi o Major. Quem matou foi o Demóstenes. Quem matou foi o Major, sim. ela entrar no Globoplay, vamos todos eu vou... ver. É. E tem muitas, muitas cenas maravilhosas Pega a cena e posta, fala então, querido A cena que o A cena que o Paulo Gorgulho vence a impotência E ele finalmente faz amor Com a dona Ilka, que é a Cássia Kis Que fez ele recuperar a potência, né Que aí toca a música Marca gol, né, aí é tipo no final de campeonato E toca a música que sempre tocava com ele Que era jogador de bola, né Tchá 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 que novela maravilhosa É é... Eu lembro que na escola tinha muitas Linda Inês. Linda Inês, olha só. Justamente para essa personagem. Linda Inês. Nossa, tinha bastante. A Tânia Maria. Gosto muito da cena que Linda Inês é transformada em ouro pelo Flamel. Sim. É uma cena. É, é bem do final, né? Que aí ele precisa aprender a lição, porque ele usou os conhecimentos para fins torpes, né? E o, o, ele desagrada muito o mestre dele, que é o Ivan de Albuquerque, o, o alquimista. Né? Mas nessa coisa da febre do ouro da novela, tem uma cena muito bonita, que é bonita sim, de bem feita e tal, que é quando ele convence a cidade toda que ele faz ouro com ossos humanos. Então existe uma verdadeira corrida ao cemitério. O pessoal devassa uh -huh. as sepulturas. E aí o, o Lima Duarte, o Major Bentes, ele fica desesperado, porque ele quer salvar a ossada da mãe dele. Ele fala, não, a minha mãezinha, não! não! Ai, gente, nossa, não, não, muito bom, muito bom. Muito bom. E logo no primeiro capítulo tem uma cena muito impactante, que o Tarcísio Meira e a Lucinha Lins, eles são mortos na febre do ouro que a cidade sofreu 15 anos atrás, 20 anos atrás. E o próprio... Flamel, né? Que depois ele volta como Flamel. O Feliciano Júnior, o Edson Celulari, ele menininho é o um menino chamado Diogo Bandeira, se eu não me engano. Ele cava a cova dos pais, e enterra hum. Lucinha Lins e o Tarcísio Meira. É, é dura essa Caramba. cena. É... Opa, tá aqui. Deane de Jesus Oliveira. Fábio, acabei de ver presença de Anita. A Mel Lisboa e a Vera Holtz devem ter ganhado um cachê alto para fazer aquelas cenas calientes. Hum. Eu acho que não, viu? Ficou o salário dela normal salário ali, porque elas, salários. né? Elas sabiam que ia ter as cenas calientes, né, o, o, o Deane? Não, não muda não o salário, não. É, o Highlander falou... Ilka, uma das melhores personagens da Cássia Kiss. Outra personagem linda da Cássia Kiss é a cocadeira de Morde-a-Sopra, a Dona Dulce, né? <laughs> Dona Dulce, a mãe do Guilherme. Guilherme? Maravilhosa. Nossa, maravilhosa. Jogaram a novela toda nas costas dela. Nossa, e ela pegou e... Guilherme? Guilherme? Ela <laughs> ah, com o dente assim. Maravilhosa. maravilhosa. Nossa, muito boa. E, e ele falou aqui: Fera Ferida é uma das melhores novelas do Agnaldo Silva. Sem dúvida, sem dúvida. É a minha preferida. Tirando o Rock Santeiro, que ele também escreveu. Um, a metade, né? Ele escreveu da novela, tá? a novela também é dele, digamos assim. Mas das dele, sem esse tipo de relação, Fera Ferida, minha novela preferida, de todas que ele fez. É, tirando Partido Alto, que eu não assisti ainda. Mas ele também não escreveu inteiro. É, então, é mais, é da, mais glória, da glória né? do que dele, né? <laughs> Sim. Olha, o Gabriel Sarturi falou aqui, ó: Uma das cenas mais marcantes de laços de família para mim é quando a mãe da Capitu diz que queria ser mais próxima dela, que a escutaria sem julgá-la, como uma amiga, oferecendo colo. Emocionante. Pois é. É que a Capitu não ligava muito pra mãe, não. Ela sempre subestimou a mãe, uhum, né? Sim. Achava que a mãe era uma é. velha alienada lá. Né? Aham. Uhum. A voz da Regina Duarte é bem chatinha, disse a Tânia Maria. Mas a Raquel é bem chatinha, a né, Raquel Tânia Maria? É insuportável, então ela mas... tem. Ela tem, olha, Maria de Fátima. Olha, essa Raquel, seja quem for que ganhar esse papel, vai ter que rebolar muito para fazer uma Raquel. Da altura da Raquel da Regina Duarte. É uma responsabilidade. Todo mundo fala, ah, Odete Reutmann, Odete... Raquel, Odete é o Detroitman, o Tudo bem, o é um grande papel, Sim. mas a Fátima também é, o Afonso, o uhum. César, tudo, todos. E a Raquel, não é porque a Regina Duarte, que a gente tem que ficar questionando, ah, pode ser qualquer uma, não. Não, jamais. A Raquel tem que ser uma excelente atriz, assim, não para imitar a Regina Duarte. Não é isso que queremos. Não, é Mas, para fazer uma Raquel boa, Sim. como foi a da Regina Duarte? É para dar conta do peso do personagem. Exatamente, a Raquel é assim. Ela é tão chata, mas ela é a correta. Sim, ali. é um mix de sentimentos. É, né? Sangue... E personagem bom é assim: que você ama, odeia, é... quer abraçar, quer matar, enfim. Sangue de Jesus tem poder. <risos> <risos> Porque sangue de Jesus tem poder. É, Glauber Robert sempre conosco aqui. A cena do Miguel recebendo o colo da Cissa em laços de família é emocionante também, disse ele aqui. Nossa, e quando ele bate na Cissa também eu gosto. É, todo mundo Porque gosta. Ela né? fica, ela fala não sei o que da Helena, falou alguma coisa da Helena aí. De ela... que, que ele sai, né? Que ele é aquele cara todo, é... né? É. Vem, todo. Entende todo mundo, mas nessa parte da... é... ele sai, tá ela, né, Ela fala alguma coisa sexual da Helena, uhum. né? É uma, ela ironiza que a Helena... É... Né? Sim, ela fala um desaforo lá daí. um desaforo qualquer e senta a mão na cara uhum. dela. Bem feito. Ô oh, louco. <laughs> é... É... Gustavo Bueno. Gente, e a cena da Dona Lourdes encontrando o Domênico? Acho que foi a mais recente que eu chorei mesmo. Ah, a cena é muito bonita, muito bonita quando ele se, é. né, que, é... que ela conta para ele, Sim. inclusive, né, assim, ela fala, né? Uh -huh. eu sou tua mãe e então, tal, não sei o que. É... é bonita essa cena, realmente. Mas eu não gosto dessa novela, não. É... <laughs> ah, é uma cena de novela recente é... que eu gosto também é da Força do Querer, quando a, a Geisa encontra a Ritinha no táxi para fazer o parto dela. Muito boa. Nossa. Muito meu. boa. Muito é muito boa. boa essa cena. Muito boa. E a Bibi, dona do morro lá também, que tem um baile, né? Pô, pra ela, aquilo sim. é muito bacana, né? que ela é a dona da favela, ah, né? Sim. Aquele é muito que ela chega no baile. Juliana Paz, olha. Ai, quando a Bibi encontra a Geisa na casa dela, a Geisa vai no banheiro, né? É. Essa é ela, mãe, a cachorra. Principal. Como assim? Essa é essa aí, é é, essa, é essa a cachorra. A cachorra é muito bom. Ai. É... Eu não tô nem achando mais a mensagem sua, Éder, porque chega um ponto que roda aqui e não sobe mais para primeira, entendeu? Se você puder mandar de novo, eu leio, desde que não seja nada, nada, né? Porque tem umas mensagens que mando que às vezes não dá para ler, porque a gente pode ler aqui de vista, mas não de boca. É... Edu Rockefeller Edu Rockefeller interagimos muito lá no Twitter, não é isso, Edu Rockefeller? Um abraço para você. Um duplo salve para os Fábios. Aí, boa, boa noite. Salve. Sou grande fã do Costa. Opa. Muito obrigado, <laughs> muito obrigado. Gostei da camisa estampada de ambos. Da MTV é. e do Blink One Two. Ótima combinação, coração. Ótima combinação. <laughs> Anos 2000 aqui. E não combinamos. Pois é. Não, não combinamos. foi uma combinação. Ah. No sentido, né? Mas obrigado. É... O Cello Silva falou: Boa noite, meus lindos. Boa noite, Chelo Silva. Boa noite. <risos> <risos> Cadê aqui? Peraí. Opa, ó. É... Renan Almeida: Cena bonita foi o final de Sim, a moça. Bonita e triste. Sim, que é ah. os escravos é... libertados, né? Uhum. Às vezes não tem eira nem beira. Sim. E os italianos chegando, né? E o Benedito tem um textinho. Sim, né? Sempre, sempre, né? Tem o textinho. E né? ele dá. Né? Não, olha. Benedito é. Eu gosto muito do Benedito. É... Fábios diz o Elder Paz. Tem me incomodado bastante atores desconhecidos encabeçando elencos nas novelas atuais. A renovação é importante, mas acho que tá demais. Cadê os atores conhecidos? As grandes estrelas. Estão sem contrato. Estão é. sem contrato. Estão sem contrato. A burocracia aumentou. É, o dinheiro diminuiu, a burocracia aumentou. A eles estão sem contrato. Né? E eles estão. Vão na Netflix, vão na é. Max, vão na não sei onde. Aí volta. É, e aí tem muita gente assim. Ah, eu vou fazer no streaming um projeto mais curto e vou ganhar bem do que a novela. Querendo ou não, novela é um projeto de pelo menos um ano, né? Então... É. É, entre preparação, gravação, Sim. né? Então é uma coisa que afeta muito a vida do ator em si, né? Então, assim, é puxado. Sim. É... Eu acho que, assim, não me incomoda o desconhecido encabeçar, mas tem uma coisa que me incomoda que é ter. Muita gente pouco conhecida para dois, três conhecidos, porque o grande público uhum. reclama muito disso, né? É. Você, não, você não sabe quem são os atores. É. Muita gente fala isso, você não sabe quem são os atores. E são atores bons às vezes. Uhum. Mas você não tem aquela relação que você tem anos e anos eles fazendo novelas na Globo, etc. etc. Você passa isso. um tempo fazendo só novela das seis, de repente você vai fazer uma novela das oito, é. né? Então, existe uma. Né? Então, eu, isso se perdeu um pouco e não sei se eu diria que me incomoda como eu falei, talvez não seja o caso mas eu, eu digamos que, eu faria diferente né, faria diferente é, antes as novelas tinham 90% de atores muito conhecidos e 10% de lançamentos, isso, isso foi ao, aproxima 10, 20, 30, agora são 90% de lançamentos ah. ou de pouco experientes e 10% de mais veteranos, tem uns aposentados tem uns doentes, tem uns mortos é? é que pra papel, assim, relevante na novela, realmente você precisa de um ator, assim, que já o público já tá familiarizado, né? É. Assim, um exemplo que eu tô vendo muito, assim, na Família Tudo, o ator que faz o Hans, eu acho que, assim, eu... Ele é, é um bom ator, mas, assim, eu acho que para esse papel ele ainda não tava... Não, não deveria ser. Ele deveria ser alguém mais, assim, que o povo já conhece, assim, com mais bagagem. Nada contra o ator, óbvio, mas... Eu, ele ainda não me comprou, assim, tipo, não. Eu acho que ele não tava na, no tom, assim, do personagem. Né? Entendi. Porque pra ser o vilão da novela, o que quer acabar lá com, com os primos, assim, precisava de alguém ser bem maldito mesmo. E ele tá. O Hans. É. Ele tá bem assim, soft, assim. Não é aquele cara que você fica com raiva que, meu... Você não acredita que ele vai acabar com, com todo mundo. É, você não bota fé. Ah, não bota fé. É, né? não bota fé tipo... A japonesa que vai. A japonesa tá maravilhosa. Maravilhosa. Mila. Né, Sim, ela nossa. Tô e ela é filha do criança. seu curtado, dono da casa. Ela, gente, isso é maravilhoso. Agora ele, assim, tá meio. Meio, sabe? Não, eu com essa cara falando, a japonesa, né? <laughs> Mas é que ela é o quê, né? Gente? Pois é, ela é japonesa. Sim. Eu não posso falar, né? A... É? a japonesa sou japonês ah, mas nada japonesa. contra o Rafael Logan gente assim. claro, claro, não Cantuando. é Evandro do Dendê é... <laughs> Éder J. Miola a primeira cena de novela que me lembro foi de O Salvador da Pátria uma cena do Lima Duarte com a Maitê Proença se foi essa que você mandou, acredito, há pouco o, o Éder foi resgatado aqui pelo nosso parceiro de todas as transmissões o nosso Caio aqui Tá? Então, obrigado ao Caio é... Uma cena do Lima do Ar Porque o, o meu modo de ver aqui É diferente do dele lá, compreende? Uhum. Então, O Cláudio Correia e Cássio que tem isso, compreende? Compreende? <laughs> Olha só, essa água Tá muito tirada, senão não posso beber, compreende? Porque <laughs> é, Primeira cena de novela que me lembro foi de O Salvador da Pátria, uma cena do Lima do Arte Com a Maite Proença Não entendia nada, acho que só tinha uns Quatro ou cinco anos, mas é a minha Primeira lembrança, sim eu já disse aqui, acredito, mas Salvador da Pátria tem uma das frases, o Laura é muito bom para ele. O Lauro é muito bom para tudo que <laughs> pra ele faz, todo. né? Um abraço pro Lauro. O Lauro é um fenômeno, né? O Lauro é um gênio da bola, como diria Sim. o amante de futebol que temos aqui também, o Luca. É... O, o, o Lauro, ele tem umas cenas de amor muito bonitas nessas novelas que a pessoa fala que ah, é feita para homem, né? <laughs> o Lima Duarte o Sassá, ele é uma pessoa muito pura, né? Uhum. Muito pura. Ele não é contaminado pela depois passa a ser, mas ele se, né? Ele se conserta. E ele não sabe como expressar para a professora que ele a ama, que ele está apaixonado uhum. por ela. Então ele fala, ele se tremendo todo, se bobear até se borra. Ele fala para ela tudo que eu tenho é minha vida para viver. Ela é sua, ele fala pra ela. E ele fica assim: ela fala, fala, Sassá, o que, é que você quer falar? Fala. Ela sabe o que ele vai falar, mas ela quer que ele fale, né? E ela fica, fala, ela, ela injeta o olho assim, a maiteta tá quase sacudida. E ele fala, nossa, mas é uma cena linda. E ela fica chocadíssima, porque aquilo se materializou. Ele falou mesmo, ah. né? E ela, ah, né? Ela não sabe como lidar com aquilo. Nossa, essa, essa novela é muito bonita, Salvador da Pátria. Vejam também. Vejam também. Ela está no Globo Play. Outro dia deu no Viva. Uhum. Né? É... Eu, eu entendo que a gente tem as novelas das quais a gente gosta muito. Eu também tenho as minhas. Salvador da Pátria, inclusive, é uma delas. Mas nem por isso eu fico vendo ela todo ano. né? Né? Eu acho que a, a vida é muito curta, né, gente? Vamos tentar ver aquilo que a gente não eu viu mais, também. Né? Né? Ainda mais agora que tem aí eu cada 15 dias uma... Né? Uh, a, ó, o Luminária Sessions Boa noite, dupla de Fábios. Boa noite. Boa noite. Vocês não acham que o grande Reginaldo Fareia é subestimado? Ninguém o coloca em listas dos maiores atores do Brasil! Exclamação. E para vocês, quem seria o Marco Aurélio ideal hoje? Você acha que o Reginaldo Faria é subestimado, Fábio? na galeria dos grandes atores? Realmente não se vê falar no é, Reginaldo Faria. Não, não falam muito, mas acho que nem tanto também, né? Eu não acho. Acho que ele tem bastante espaço, assim, também na. Ele faz muita coisa, né? Ele é bem versátil. Mas, ah, nem tanto. Acho que ele é bem lembrado em muitos. É, ele muitos não é projetos. pouco lembrado, é. né? Bom, eu acho. Tal que... É, talvez na comparação é, dela, né? Realmente, alguns atores são muito assim e ele fica. É, meio melhor ator, lado. Lima Duarte, né? é, Tony então, Ramos, e o Reginaldo Faria realmente não entra, né? Pessoal, realmente, realmente. Sim. Nesse ponto eu concordo. É. Ao mesmo tempo, embora tenha bastante idade, o Reginaldo Faria tem trabalhado tem muito trabalhado mais muito. do que o mesmo Lima Duarte, Sim. hoje, né? E o Reginaldo Faria realmente é bem bom. Bem Sim, bom. gente, até fuzo ele fez. Até fuzo ele, <risos> e... <risos> É verdade, é verdade. E Reginaldo Faria, seu Marco Aurélio hoje, Fábio. O Fábio Assunção. Fábio Assunção. Fábio Assunção. E se não fosse o Fábio Assunção, que, que é meu voto também, eu acho que um bom Marco Aurélio, que o Marco Aurélio tem que ser muito pilantra. Né? Sim. Marco Aurélio tem que ser e ao mesmo tempo charmoso, ah, bonito, né? O Marcos Palmeira. O Marcos Palmeira. Para ele não ser o Ivan, né? É. Mar... É, Marcos Palmeira. Marcos Palmeira dá um, dá um Marco Aurélio bom também. Tem que também. voltar como um vilão mesmo, um papel diferente. Sim. O é... Fábio Assunção acho que ele vai estar tá na do João, né? Então acho que ele não vai conseguir fazer. Não vai fazer, é, pois é, lamento, né? Lamento, porque tudo bem, a novela do João também precisa de gente boa, mas, né? Porque a Thaís Araújo vai fazer a do João. A Adriana uhum. Esteves vai fazer a do João. O Fábio vai fazer a do João. Ah, a tá, Thaís Araújo. Acho que não vai fazer a do João, mas na carne. O Murilo Benício não. vai fazer a do João. É. Né? Então, vamos ver quem vai fazer vale tudo, né? É, o Benício vai ser participação, né? É, então, então, ele pode capaz ser o um Matheus. Esteja... A Thais Araújo, eu acho que não, viu? eu acho que ela tá muito próxima de ser a Raquel. Bom, <laughs> é uma é uma Raquel interessante. Que todo mundo achando a ah, Thaís Araújo e a Paula Oliveira seriam as protagonistas de anunciaram a Gabs e a Agatha, então. Rejuvenescer essas personagens, Rejuvenecer. então? Pode ser. né? Ou é uma fase jovem? Ou é uma fase jovem, então. Né? Não tem muito detalhe ainda. É. Blau Rodrigues. Falem de personagens preferidos. O meu é o professor Astromar de Rock Santé. <risos> <risos> ah, eu adoro o professor Astromar também. Posso penetrar? Penetra, professor. Penetra, penetra. <laughs> <laughs> eu eu Tem uma cena muito boa que ele tá fazendo um discurso no Grêmio Asa Branquense, coisa que o valha é lá. Uhum. E aí ele tá falando palavras super difíceis, refulgentes, não sei o que. E aí a viúva porcina ela fala assim: Nossa, eu não tô entendendo nada, mas que fala bonito, fala, né? <laughs> aí o um senhorzinho malta fala: Eita, que hoje ele tá com a moléstia dos cachorros. <laughs> Gente, essa novela. Olha, é uma obra-prima essa novela, Rock Santeiro. É, seu personagem preferido, Fábio. Um deles. Não precisa ser o mais. Uhum. Meu personagem preferido da vida, acho que é o Senhorzinho Malta. Adoro o Senhorzinho Malta. Ah, assim, que me vem na cabeça agora, uma que eu gosto muito, é a Ellen de Cobras e Lagartos. Ellen. Nossa, a evolução dela é maravilhosa. Luxus. E eu amo quando, ela, quando o foguinho tá acabando com ela jogando. Ai, você é uma filha da mãe, olha o que você fez, tá acabando com ela. Ela descobre, né? Ela entrega a carta e fala: Ai, viu? Você falou tanto de mim e você é pior que eu. É, pois é. Gente. Não, a Thaís Araújo foi maravilhosa nesse né, personagem. A Thaís Araújo. Quando a Thaís Araújo tem um personagem bom. Bom, ela, nossa. Ela, ela dele rola, sim. Né? Ao contrário de papéis não tão bons que ela pegou pela frente, né? Mas enfim. Uh -huh. o... Ai, nossa, também uma que eu amo, assim. Posso até ser julgado. Mas é a Marta de Páginas da Vida. A Marta é muito boa. Nossa. É uma Meu... ótima personagem a Marta. Nossa. A Marta é fantástica. Maravilhosa gente. Pelo amor de Deus. Personagem... Eu gosto de personagens assim que você assim tem um mix de sentimentos por ele. Sim. Ah. Personagem que eu gosto também de é um dos personagens que eu mais gosto é, é o é o gosto muito do Odorico Paraguaçu, né? Odorico Paraguaçu é um personagem maravilhoso. Mas fora o Odorico, fora o Senhorzinho Marcos os dois são do Dias Gomes, né? Eu gosto muito da, da Ana Preta, de Pai Herói. Uhum. Gosto muito da Mama Vitória, do Pão Pão, Beijo, Beijo, porque ela é isso. Uhum. Tem capítulos que você detesta, velho. Sim, então. <laughs> né? Isso que é bom. E tem capítulos que depois ela vai explicar uma atitude torta que ela tomou. Uhum. Eu fiz Sim. de propósito. Você uhum. tinha que perder a diretoria pra tua irmã ou pro pai aprender que ela não serve para aquilo. E você, eu sei que é forte. Se ergue, ela não. A dona Sim, era a dona. dura na queda. é. E, e a Lélia Abramo, nem precisa elogiar. Lélia Abramo. Sim. Aristemo Brasil. O Gilberto Braga planejou um remake de Dancing Days, né? Uma nova versão da novela se passaria nos anos 70 por causa das discotecas? Ou vocês acham que eles trariam pra atualidade? É... Aristemo. Esse remake de Dancing Days era a Globo que queria, né? Basicamente, foi em 97. A Marluz chegou e falou: Eu quero um remake de Dancing Days. <laughs> e um de Pecado Capital. Sim, Pecado bem. Capital saiu. Né? E primeiro eles iam repetir Dancing Days. Não vale a pena ver de novo. Ela ia ser a substituta de A Viagem. Em 97. Acabou entrando Fera Ferida. Da qual falamos aqui há pouco. E eu lembro que tem uma matéria da Contigo que ele falava assim, vale a pena ver de novo? Sim! Dancing Days é quase certo que vai ser a substituta de A Viagens, e que vale a pena ver? Aí tinha um boxinho do lado assim, como era o mundo em 78, quando passou a novela? Uhum. Porque naquela época, 19 anos parecia outra galáxia, outra encarnação, né? Hoje não, 19 anos nós estamos o quê? 2024? 19 anos é a América. Uhum. Não, não tem essa sensação de velhice, mas em 97, Dancing Days parecia uma coisa jurássica. Na cabeça das pessoas. Era uma coisa ó, assim, oh, a novela tem 19. ó, oh, meu Deus, vai voltar. Oh, oh. Aí resolveu trocar por um remake. A Reprise foi cancelada porque ia ter o um remake. Só que o Gilberto queria que fosse uma novela das oito. Porque ele queria fazer uma novela adulta. queria Ele queria fazer melhor Dancing Days. Porque ele não gostava do resultado de Dancing Days. Uhum. Ele achou que né, fazia muito sucesso, mas ele não gostou queria poder escrever de novo. E falou, não, remake é 6 horas, remake é 6 horas, remake é 6 horas. Aí ele falou, então não faço. Você quer uma novela das 6 nova? Então, quero, então beleza. Aí foi fazer força de um desejo. E Dancing Days nunca refizeram. Mas, você acha que teria que ser nos anos 70 para ser fiel à proposta? Ou transportar para agora, se refizessem? Que é um ponto que ele levanta aqui. Eu acho que tinha que ser dos anos 70. Tinha que ser de época. Eu também, porque hoje Dancing Days. Tudo dela funciona, menos a história da boate, né? Da, da discoteca. Tudo uhum. dela funciona. Você pode fazer uma novela hoje, então, né? Uma, uh... Inclusive a novela portuguesa, Dancing Days. Acho que nem tem esse negócio de discoteca. Tem o um nome lá de Dancing Days, uhum. né? Mas uh... teria que ser nos anos 70, né, Aristemo? Uhum. É... Cadê aqui? Fernanda Sena. Ela escreveu aqui uma coisa interessante da gente observar. Eu não sei vocês, mas assim a moça não tinha paciência com a Adelaide e vivia falando rispidamente com ela, ao contrário da forma como ela tratava a Juliana, que era branca. Essa novela envelheceu mal. Ela tá falando do remake, eu acho, né? Mas a original também é a mesma coisa. Eu não me lembro de ter essa impressão. Realmente não lembro. Eu também não lembro Eu me lembro que me incomodava um pouco a maneira como alguns personagens falavam com a Nanny People no Sétimo Guardião. Hum. Isso me incomodava um pouco. Mas, a, assim, a moça com a, com, a, com a Adelaide... A Adelaide era muito amiga dela, né? Tanto a Lucélia Santos com a Solange Couto, quanto a Débora Falabella com a Lucy Ramos. Primeira novela, né? Da Lucy Ramos. É... Desculpa, gente. Tá aqui. É que eu, eu pensei que já tinha lido, mas não li ainda uma que apareceu aqui. É... Olha, o Jefferson Costa escreveu o seguinte: Filomena Ferreto, Sheila de História de Amor e Flora de A Favorita soberanas, personagens preferidas dele, né? Personagens que eles gostam, que ele gosta muito. São muito boas mesmo, realmente. Mas a minha personagem preferida de A Favorita, além da Flora, que eu gosto muito, da Dona Tela, que eu também gosto muito, a Dona Irene. Dona Irene. Adoro a Dona Irene. E eu também gosto da Yolanda, que é a Susana Faini, né? Gosto muito dela. E gosto muito do Dodge também. É, eu não gosto da Lara. Lara é muito chata. Ah, também é... quem gosta, né? <laughs> e eu também não gosto do Cassiano. Que menino chato. Nossa. Meu Deus do céu. É... O Kleber Valério falou aqui: a cena da morte da Adelaide Cássia em Esplendor é uma das mais comoventes que eu já vi em novelas. Sim, pois Nossa. é, porque ela está finalmente feliz, casou com o Gracindo Júnior, ou vai casar, enfim, né? O Dr. Hugo Norman, que ele chama. E aí ela morre lá no quintal de casa, lá. É, é um final bem. O Fulvo Stefanini também morre assim, estrela de fogo. Ele senta numa poltrona lá no meio do terreiro, lá que o cavalo tá rodando lá. Aí ele tá assim, aí... <laughs> aí começa a tocar. Esta é a história de um amor meu Deus. que aumentou o meu sofrer. É, o Luiz Góes falou aqui. Fábio, boa noite. boa noite. Boa noite. Qual novela vocês elegem como sendo novela da década? Ô, oh, louco. Eita. Desde o início da exibição diária. A novela dos anos 60, a novela dos anos 70, etc., o, e antes de você responder essa por você Fábio depois eu falar as minhas também o Highlander falou assim gosto muito do ator que faz o Hans. Ele faz muito bem o Evandro do Dendê em Impuros no Star Plus. Sim, o ator não Sim, é o, o problema. Ator, é, não é o problema não é o ator é o personagem. O personagem, o personagem não dá esse ódio ah, até aqui. Mas então e ne nesse contexto não seria nem até tanto problema dele, mas assim da direção, do, Sim. da preparadora. Assim. É porque o Evandro e até é também, né? Que Poderia dar mais camadas para ele. Sim, mas o, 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 o Rafael é, bom, é muito sim. bom mesmo, Evandro do Dendê. Eu não tenho nada contra. Evandro do Dendê. <laughs> é, E o Jefferson Costa falou aqui: ó, lembro de como eu achava impressionante a reprise de uma novela de 18 anos atrás fazer tanto sucesso numa reprise como o Pantanal fez no SBT. Algo tão natural hoje, onde reprisam novelas de 20, 30 anos. De fato. Mas quando o Pantanal passou no SBT. Eu entendo a sua percepção de realmente, nossos 18 anos, né? Ainda de noite, né? A novela passava em horário nobre. 10 horas da noite começava. Mas, ou melhor, quando terminar a novela na Globo, <laughs> a favorita, troque é... de canal e veja, pantanal. pantanal. Mas o, eu acho, o Jefferson, que nessa época eles já estavam calejados porque já tinham reprisado a gata com o meu rock santeiro, já tinham reprisado umas coisas bem antigas. Então viram que tinha uma receptividade, né? Eu acho que o Silvio. Tudo bem que o Silvio fez coisas inimagináveis lá no SBT, mas se não tivesse tido essas outras reprises, mais ou menos na mesma época, não sei se Pantanal cairia do céu assim no SBT naquele momento. Hum. Uh... E as novelas as novelas de cada década? Essa é uma pergunta delicada, hein, Luiz Góes? Porque nos anos 70 mesmo é a década que você fala de todas elas, todas elas. É. né? Mas os anos 60, talvez a novela mais emblemática. A novela dos anos 60, qual é? É Beto Rockefeller. Né? É. Só que, ao mesmo tempo, você tem o direito de nascer. O Direito de Nascer é uma novela muito é importante, ultrapassada, etc. <laughs> Mas é uma novela muito, muito mesmo, assim. Eu acho que nós não temos nem a dimensão do que significou o direito de nascer naquela época. O direito de nascer era uma coisa que diminuía o uso da rede sanitária das casas. As pessoas não levantavam para ir no banheiro na hora do direito de nascer. Então eu acho né, que isso... Né? Opa! Né? Nos anos 70... Nos anos 70 é muito difícil de escolher uma novela porque é o auge... É o auge da teledramaturgia. Né? O auge da teledramaturgia depois dos anos 60 com histórias... De inspiração mexicana, cubana e tal E lutando contra a censura E falando de temas nacionais Você tem as novelas das 10 né? Você tem as novelas das seis literárias Tem a novela das 8 da Janete Clare Sim. Tem as grandes novelas da Ivani Ribeiro Da vida dela lá na Tupi Os Inocentes, Mulheres de Areia O Profeta, A Viagem mas talvez a novela dos anos 70, para ah, escolher uma, é difícil. Mas num primeiro momento, acho que eu diria Selva de Pedra. É claro que é muito discutível essa década uhum. de 70. Escravizaura também. Escravizaura. Pecado capital. É, geralmente é. as que causaram mais impacto. É. É. Né? O bem amado, né Sim. o casarão. Vou dizer. Mas nos anos 80, Roque Santeiro. Não vou falar Vale Tudo, não, gente. Ah, desculpar. eu falar Vale Tudo. Falar vale tudo. Uhum. Fábio fala Vale Tudo. Eu falo Rock Santeiro. Rock Santeiro é uma novela que... né? É... Rock Santeiro. Nos anos Nos 90, 90... Eu acho que O Rei do Gado. O Rei do Gado? É. Eu acho que A Próxima Vítima. Eu diria A também. Próxima Vítima. É... O Rei do Gado Também. Renascer. Renascer. Que, tem gente que fala mal dessa versão de Renascer que tá passando agora. Ah, acho chata, acho lenta, acho isso, acho aquilo. Em 1993, e eu não estou falando que essa novela de agora é igual em, né? Uhum. Mas em 1993, Renascer foi a novela mais vista da década, é, se eu é não verdade. me engano. Né? Renascer foi um enorme sucesso, mas um, um sucesso assim é... dos anos 2000. Senhora do Destino. Senhora do Destino? É. O Fábio falou Senhora do Destino. Senhora do Destino é uma boa jogada também, mas eu acho que eu vou de o Clone. O, clone, o é. clone, também. o clone. E dos anos 2010 é a Avenida Brasil, né? Embora eu não goste muito, eu Também não. mas a gente tem que ser, né? Acho pra mim é, ela... é a força do querer. A força do querer? É. A força do querer também é muito emblemática dos anos 2010. Mas Avenida Brasil, e parece que não, a gente falando agora, tá? Não sei, aqui, tá meio fresca aí e tal, mas uma novela dos anos 2010 que vai ficar para sempre aí é Verdades Secretas. Sim. Verdade Secreta vai ser lembrada daqui a 50 anos. Sim, foi realmente, fez milagre. Também não morro de amores, mas, né, a verdade, nossa, seja eu... dita. Eu vejo até reprise do IGNT. Eita, nós! <laughs> Pior que eu vejo, nossa. E agora vai entrar Good Doctor né, ah, no lugar. Eu achei que ia entrar alguma outra novela. Eu acho que não deu certo, né? E sobre a, as outras. Não resgates né, mas as uhum. outras novidades do Globoplay. É, teve essa novela é, agora, é Gina, né, que o povo meio que, ah, legal. Ah, legal. <laughs> Vai entrar a maravilha, né? Pois não, é. Foi, foi é. muito badalado. É, né? é, não. Gina. Gina é uma novela... Gina é uma novela que... É... Renan Almeida falou aqui, Lélia Abramo está em O Julgamento como Felícia. Sim, é a avó da, a avó da Sônia, né? Que a Eva Vilma. A avó da da Grushenka, lá do cara, dos caras né? E o, o Glauber Robert falou aqui, Dona Januária de Pai Herói. Era um cão, sim. Dona Januária. Ah, mas aí você fala do... Pai Herói tem uns 20 personagens muito memoráveis. O Baldarati, o César, a Valquíria, o, o Gugu. O... Nossa, enfim, é, Gina é uma. É uma. João da Silva pertence a Globo até hoje, diz o Arthur. João da Silva não é da Globo, o, o Arthur. João da Silva é uma produção da TV educativa, da fundação de televisão educativa, quando o canal da TVE é, no Rio nem tinha entrado no ar ainda. E ela passou em vários canais, inclusive na Globo, num horário que era concedido para esses programas educativos, enfim, etc. Né? Mas não é uma novela da Globo. Então ela não pertence à Globo e nunca pertenceu. Assim como A Conquista, também, que é uma novela já produzida pela TVE em operação. Né? Acho que é do mesmo autor até, do João da Silva ou, ou o Lorival Marques, né? se eu não me engano. É... Gina é uma novela baseada num romance da senhora Leandro Dupré, dona Maria José Dupré, né, a mesma autora do Éramos Seis. Esse livro foi. É, a Globo bancou fazer porque Éramos seis tinha feito sucesso, já mais de uma vez, né? E o Rubens e que é o autor da novela, tinha acabado de fazer Éramos seis com o Silvio de Abreu na tupi. Eles contrataram os dois, mas aí cada um foi fazer a sua novela. O Silvio foi fazer Pecado rasgado, né? Uhum e aí Gina como o Rubens falou na época quando a novela tava para estrear né Gina no romance a novela das seis não ia poder ser como romance né porque <laughs> no romance ela é uma prostituta uhum. né ela se vende ela, ela tem ela é uma sugar baby <laughs> né? ela tira vantagem ali de uma relação com homens mais velhos de dinheiro e então tal e na novela das seis obviamente não ia poder ser então ela era Efetivamente ajudada, etc. Um principal deles tinha um motivo para fazer isso, que era o seu alegar, papel do Castro Gonzaga, né? E alguém perguntou, eu perdi aqui. Alguém aqui falou assim: Gina vai vir inteira no Globoplay? Não. Gina, Não. só seis capítulos. Ah, ou fragmentos. sete, ou oito, ou cinco, enfim, hum. fragmentos. Semana que vem, dia 15. É. Então, a coisa que gera uma curiosidade em algumas pessoas, que é o seguinte. A Cristiane Torlone. <laughs> ela, ela faz a Gina dos 17 até os 40 anos. Meu Deus. Só que quando ela tem 40, 40 e poucos anos, ah. eles esgrisalham o cabelo da Cristiane Torloni que é para convencer que a Luizy Cardoso chame ela de mamãe. Gente. Entendeu? Uhum. A Luísa Cardoso, acho que é Helena o nome dessa filha dela, e ela tem um filho que é o Bozo, o Arlindo Barreto, uhum. se eu não estou fazendo confusão, e aí tem a amiga, a falsa amiga, amiga da onça dela, que é a Mirtes, que é a Teresa Maio. A Teresa Maio já é o contrário. A Cristiane Torlone tinha que fazer a Gina só na primeira fase, e a Teresa uhum. Maio tinha que fazer a Mirtes só na segunda fase, ou terceira, enfim, porque a Teresa Maio. Já tinha, sei lá, 40 anos de idade, e chegava com a roupinha de escola, caderninhos embaixo do braço. Ai, papai, porque eu vou sair com o meu namoradinho? Gente. Era meio complicado isso, né? Teresa Maia era uma atriz que não tinha nem que ter passado por uma coisa Sim. dessa. Entendeu? Era uma ótima atriz, já morreu, né? Ela tinha acabado de fazer a Tônia, em o Espantalho, essa Tônia da André Beltrão. Uh -huh. né? Ela tinha acabado de fazer a filha do Salviano Lisboa. Gente. Né? Ela foi estrelíssima da Globo nos anos 60, protagonista e tudo mais. E aí você me, me passa por uma... De... O Erval Rossano, ele achou que ia funcionar, né? A Cristiane fazer a personagem até mais velha e a Teresa já fazer ela com Jovem. 17 anos de idade. Então ficou um negócio meio complicado. Uhum. O... Não, mas, mas não só as duas também, né? O Paulo Ramos, que é o que as duas gostam, ele também faz a novela toda. Então depois ele tá mais circunspecto, mais, né? mais grisalho. Uhum. Põe um óculos na cara de um ou de outro, né? E a Fátima Freire também, o Diogo Vilela, né? Os jovens da primeira fase ficam. Sim. Aí é complicadíssimo isso. Demais. É, né? porque depois me aparece a Luizy Cardoso chamando a Christiane Toland de mãe. <laughs> Nossa. O Elcio Romar chamando a Fátima Freire de mãe, né? O uhum. jogo era de parte, se não me engano, é o Elcio Romar. É... Então, não, né? Então, isso é um pouco puxado. Mas bastante fora isso. Mas fora <laughs> isso, é uma novela das seis, assim que. Né? Não sei se esse é o elenco que o Rubens gostaria também, não sei. É. Né? Não sei se ele apitou muito porque nem o Gilberto Braga apitava, né? Quem escolhia o elenco era o Erval. O Erval Sim. era o dono do horário, né? Então. Inclusive, eles tiveram uma desinteligência, né? O Gilberto e o Erval. Sim, é nunca Como é mais o Maurício falar. conta no livro dele, né? Sim. Que ele foi chamado pra escrever novela das oito. O Erval ficou puto. Né? E aí ele ligou pro Erval, aí ele uhum. falou: Olha, o Daniel me chamou pra fazer novela das oito. E você aceitou? <laughs> ah, aceitei, maravilhoso, tá? Mas você é meu. Aham. Uh -huh. <laughs> né? Falou bem assim. Não, eu não sou seu. Uhum. Uhum. O salário que me pagam é do seu uhum. bolso. Não, é da empresa. Aí brigaram. <laughs> é, deles cara, e nunca mais nos falamos. Ai. <laughs> oh, meu Deus. É... Olha, gente. Na época ele assinava, diz o Artun aqui, ó. Na época é... É... ele assinava Arlindo Tadeu. Sim. Aliás, não seria melhor a Tereza ter sido a Gina? Pois é, mas aí tinha que ser uhum. a Gina da segunda fase da segunda e ela fase. jovem, né? A, pode dizer, ser até a própria Cristiane, a gente desculpa essas coisas aí, não tem problema. <laughs> né? Mas é, eu acho complicado ambas fazerem as duas fases, né? É... Bom, gente, pelo adiantado da hora, nós estamos aqui, sempre muito bom, como todas as semanas, mas temos que nos despedir, Tá? Fábio Augusto, muito obrigado por você ter estado aqui hoje novamente. Obrigado você. Como as pessoas acham você? Hoje é minha coluna no Observatório, Fábio Augusto. Sim. E inclusive eu é, fiz uma matéria hoje sobre as novelas que não estão no Globoplay. Play, que ainda não chegaram. E tem muita coisa. Tem muita coisa. Falando <laughs> de algumas aqui, né? Leiam lá. Sim. Procurem. Assim, se você é. entrar no nosso site Observatório da TV, você vai rolando a página. E aparece a coluna do Fábio Sim. ali, é, da primeira coluna, da primeira coluna das colunas, uhum. tá? E se você não acessar pela home do site, você coloca Observatório da TV, Fábio é um Augusto, o primeiro resultado Google. vai ser a coluna dele, Isso. tá? Leiam que é muito bom. E não é porque ele tá aqui comigo, não, que sem ele tá aqui eu também falo. <laughs> e vocês sabem, eu estou aqui no canal do Observatório da TV, né? Todo dia tem um conteúdo que esse rapaz chamado Fábio Costa ele, ele <laughs> apresenta né tem um ligados na TV nosso podcast em memória por onde anda curiosidades da TV TBT da TV vale a pena Fábio Costa entrevista nossa mais recente foi com a Cristina Padiglione. veja se você não viu ainda um beijo para Cristina e semana que vem estamos de volta obrigado por mais um ligados Sim. na TV tchau